Boa noite, gurizadinha. Boa noite. Estamos como, Natália? Eu tentei ficar sério a câmera, mas não tem como. Boa noite, gente. Serinho, serinho de óculos. Aqui, ó, a gente até tentou, né? A gente até tentou. <laughs> não, não tá... tem como. Tá se inspirando aqui no nosso convidado hoje, mas começando mais um Severamente Podcast. Mais um Severamente, né? Sim. Mais uma semana aqui, infelizmente, ao lado de Natália Severo. Ai, Matheus Severo, <laughs> eu não vou nem te comentar nada. A única coisa que me deixa feliz hoje... O quê, Me conte. É que a gente tem um convidado legal ah. e... Que hoje parece verão em Porto Alegre, gente. E eu tô que estamos chocada. Não, Não, chocada. Né? A gente hoje saiu tá de. Tá um casa. climinha top, 24 graus. Tá, é, tá quase 30 graus na rua. A gente de manga curta. Acho que é o primeiro que a gente faz de manga curta. É, eu, eu tô meia manga, né? Mas eu tô de short sem meia calça. Isso aí já é uma evolução. Mas, gurizadinha, boa noite. Que a gente tá aqui hoje com o homem, né? O rei. Deus Raf. O Deus Raf, o bravo da comédia. Deus Como Haff. é que tá, irmão? De boa? Tudo certo, gostaria antes de. Qualquer coisa, gostaria de falar que meus óculos escuros são uma homenagem para quatro grandes personalidades na internet: hum. Muito Humilde Steve Wonder, Renato Portaluppi e Alain Jesus. Puta <risos> <minha> <risos> que Deus fique com ele. <laughs> ele tá sofrendo. Ele tá sofrendo? Tá sofrendo. O Alain Jesus é o do Lovo do de Pedreira? É, exatamente ele. Mas tu, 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 tu tem um carinho especial por ele? O que que é? Que... Sim. É, o luva de pedreiro... <laughs> luva tá vendo, O luva de pedreiro, tá ele pegou 7.500 do Alan Jesus, uhum. né? E a gente sabe que 7.500 faz falta. Faz falta. Faz falta. Faz falta né? Não pra mim, mas... Pro Alan, tá pro alan Sim. <laughs> <laughs> eu nunca sei quando ele tá falando sério. O programa oh, inteiro, não, Gurizada, programa vai programa ser assim. Todo, a gente tentando saber se o, se o Rafa tá falando é verdade ou ele tá sendo irônico. Mas, começando mais severamente. É isso aí. E, e a gente, a gente queria muito que o Rafa se apresentasse. Contasse um pouquinho da história dele pra gente começar esse programa. Eu vou ter que tirar o óculos, gente, porque eu não tô conseguindo. Eu Deus. também, não. Meu, eu já assim, tô cheio de acessório, é com, brinco, é lenço, é. Com todo o respeito ao óculos da Shane, mas é que assim, eu não tô conseguindo enxergar direito, tá ligado? É. Eu tô vendo tudo meio roxo, Sim, O só meu que tô... foi 23 reais e o teu? O meu? O meu foi 28. Ah. O meu, a qualidade era pra ter Estourado. sido melhor. Estourado. <laughs> mas e aí, Rafinha, como é que tu tá, Manda que... aí, Te apresente. Queremos saber a tua história, Rafa. Então. É. Pra quem não sabe, eu tenho 29 anos, né? Uhum. É, 29 <laughs> aninhos. Tô começando ainda, né? Tô engatinhando nesse mundo, né? Uhum. Uhum. Uh, comecei a fazer TikTok em 2020, na pandemia. Né? Inclusive, é um questionamento que eu trouxe para meus seguidores recentemente. O porquê da pandemia talvez ter começado, né? É que coincidentemente ou não, eu comecei a fazer vídeos na pandemia, né? Então, será que não. Eu acho é. que a pandemia foi feita pra ti. Será que não é coisa do destino? Eu acho que foi. Pois é, né? Eu não sei. Eu não sei. <risos> <risos> não, é sério, não eu não vou conseguir ficar Deus. sério mais. Mas, não vai ter como. mas eu, eu acho que a pandemia foi toda, totalmente, na verdade, planejada. Esse vírus eles criaram, na verdade, pro Rafa poder começar não, a virar. Não, gente, de pode ser. o Rafa. Pode ser. Criou eu acho o que foi. Vírus, Ou foi Deus. tu que criou o vírus? Não, não, não. Eu não, não assumo nenhuma responsabilidade quanto a isso. É. Inclusive, que todas as vítimas estejam descansando. Mas, né? Pode ser que tenha, sido, tenha acontecido para eu nascer na internet, né? Com quantos aninhos você começou na, na internet? Com 28 aninhos. 28 aninhos? Ah. 28 aninhos. É... E você ainda mora é, com né? a mãe? Sim, sim. É... Eu terminei o ensino médio, né? Com 18 anos. Né? Aí eu tirei faz tempo, aquele. Então, é, faz um tempinho. Aí eu tirei um tempo pra mim, né? Praticamente uns. 19, 20, 21, 21 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28. Uns 11 anos por aí. Um Tem... pra ficar um, em casa. Um, um, uns aninhos sabáticos, assim. É, pra ficar em Pô, casa coisa? pensando o que, que eu vou fazer da vida, né? Pra aí sim decidir, né? Aí eu decidi, uhum. na verdade não decidi, né? Só comecei a fazer vídeo no, no TikTok, né? Aí acabou o que aconteceu, né? É, aí aconteceu, aconteceu, agora eu aconteceu, vídeo. uns milhões de reais. É, é cons, pingou uns milhões. Porque assim que funciona, pessoal. Se vocês não uhum. sabem, tu começa a gravar vídeo e tu ganha milhões de reais. Tu tá, tá rico? É bem assim, com certeza. Caraca! Muito rico. Esse óculos aí é o quê? É Gucci? Não. Prada. É. É Prada. <risos> <risos> Mas, rapaziada, a gente queria falar muito aqui pra vocês que a gente tá aqui nos estúdios da Startar e também que esse programa... Ele é. Cadê? Cadê o. Não, tá. pessoal? Hã? Tu <laughs> ia apontar na hora e travar o ia, eu, tela ia é isso? eu ia apontar bem na hora pra falar que esse programa aqui tem também o patrocínio do Prime Gourmet <laughs> pra gente já poder começar essa conversa aqui com o Rafa. Natália, pode começar a falar. Meu, eu adoro que ele joga pra mim, tipo assim. Ai, eu jogo pra tira. Tira. O que pra ti. Que eu, eu esqueci, meu, ir. que eu tô tentando falar é. com o Rafa. É. E a minha cabeça ela tá bugando, mano. Porque eu não sei se eu tô falando com o Rafa Cara. ou se tô falando com o Reis Rafa. O que eu tô falando, entendeu? Tá pode tá falando. falar, tu tá falando com os dois. Eu tô pois falando com Deus Rafa. Tá falando com os dois. Tá falando com os dois. Pode <laughs> falar comigo normal. Que loucura, a gente achou que ia vir só um convidado hoje. né? A gente até tirou uma cadeira. A gente tirou uma das cadeiras que tava ali, né? Tu vê? Mas, gente, esse programa é patrocinado pelo Prime Gourmet, que é um aplicativo de experiências aí agora. Enfim, né? As viagens de meio dia e tudo mais. Tá de férias, Rafa? É, né? Na verdade, uma, a vida do Tik não tem férias, né? Não tem férias? Não tem férias. Não tem férias. Muito sofrido, inclusive, oh, Mas eu hoje. achei que era só parceria no spa, hotel, essas Não, coisas... não. Infelizmente, não. Hoje, por exemplo, aconteceu uma coisa muito triste. Ah. Eu tenho um, uma tradição, né? De postar música triste enquanto eu tô tomando banho, né? Uhum. E aí, foi inclusive, foi um dos piores acontecimentos né, já na, na minha carreira, né? Que daí eu... eu Acabei de tomar banho, me sequei e lembrei. Eu não gravei meu vídeo tomando banho. Entrou no banho de novo. Eu tive que entrar no banho Nem de fudeu. novo. De novo? Então, vocês que <laughs> criticam a Vanessa Lopes, pessoal que fica falando da rotina insana <laughs> de ser um influencer, é insano mesmo. Não é para qualquer um, Ai, entendeu? Então, tem que ter muita garra e muita determinação para continuar fazendo vídeos. De nada. Boa, Boa. se secou Perfeito. e voltou pro banho para gravar o conteúdo, gente. É Sim. isso aí. Dedicação, né? Então, TikTok não tem férias. Mas Sim. a galera tem, né? A galera que tá assistindo. Então, vocês podem baixar o Prime Gourmet. Exatamente. E, gente, garantir descontinho ali em hotel, restaurante. É, experiências, né? Tipo, passeios que vocês quiserem fazer, principalmente agora na Serra Gaúcha, né? Exatamente. Estourado. E ó, aproveitar o friozinho. Hoje em Porto Alegre não tá tão frio. Mas, mas já vai sabe, pra serra que já fica frio, né? Sabe que pra serra ali, pelo menos, já uns 5 graus. Ma já pode aqui baixar o Prime Gourmet, que vocês vão ter vários descontos usando o nosso código, né? Isso aí, o nosso código Irmão Severo. Tava aqui me comunicando com a produção, não entendi. <laughs> porque esse fone, gente, pra vocês uma noção, o Matheus tá falando, eu tô aqui com a, com a voz do Matheus na minha cabeça, assim, dentro, eu não escuto nada que tá fora. Então, produção, me manda no WhatsApp, daí eu vou saber. <risos> <risos> Mas, gente, nosso cupom Irmão Severo, vocês Exatamente. garantem desconto para assinar o Prime Gourmet anualmente. Assinando anualmente, tu tem desconto aí. Assim, ó, ilimitado. Meu, vários descontões. E também acho que é importante. Nos melhores lugares. Né? É importante a gente Estou falar foda. que o Prime não é só em gramado. Não, não, é Brasil todo. Brasil inteiro, então tu pode estar botando o teu celular na tela. Temos o QR Code? Temos tá o Code. QR Codezinho na tela. Aponta ali na tela, tira print, baixa o Prime. Tá ligado, né, Rafa? Se tu quiser dar uma voltinha ali depois. É, eu vou querer, com certeza. Vou tá querer. ligado? Baixar o Prime vai dar muito bom em restaurante, passeios, tudo que vocês quiserem. Sim, aqui em Porto Alegre tem bar, também tem restaurante, tudo que vocês quiserem. É isso, Igorizada, pra vocês que querem saber mais sobre o Rafa, porque, meu, vocês estão vocês percebendo que eu tô bugadaço na minha cabeça. Não, hoje a gente vai tirar a informação dele. É e a hoje, gente, e a é gente hoje. vai tirar a maior dúvida de vocês se isso aqui que tá na nossa frente, o Rafa, ali, What? é um personagem ou não é um oh, personagem. Chris. Então, tá mandem ruim. perguntas aqui pra gente então, poder sim. fazer pro Rafa, que é isso. O que, que eu ouvi, irmão? Ai, me virei toda. Caramba, pelo <laughs> amor de Deus. Ah, não. Mas, Rafa, <laughs> meu, pra quem <laughs> não sabe, <laughs> a gente. Tu, tu, é, tu era um grande jogador de futebol, né, cara? Sim, sim, jogava futebol, pra quem não sabe, né? Joguei com o Matheus, né? Na escolinha do Grêmio. Cara, que Olha honra, aí. velho. Que honra é, pra ele. É, né, o Matheus é colorado. É, o Matheus mas... se descolou. Caralho, não! Jogou <laughs> na escolinha do Grêmio. <laughs> é, com respeito. É gremista. a gente descobre. Sim, sou gremista. Mas tu sabe por que eu fui jogar no Grêmio, né? porque Cara, porque teve uma época que me falaram que ia ter um guri que ia estar jogando lá. Quem é esse guri? O nome dele é Rafael. É, eu acredito em ti. É possível mesmo. E daí eu pedi pro meu pai, eu me lembro, eu me lembro desde hoje, eu pequenininho, falando pro meu pai, ô oh, pai, tu pode me colocar na escolinha do Grêmio? Ele por que Grêmio? Eu falei, o Deus Rafa tá lá. É, tem um menino de idade avançada na categoria suja. Pois sub é, eu ia falar isso, né? Porque. <laughs> Como é que acontecia isso, Matheus, com oito anos de idade, jogando com um cara de... Mas é de... que eu era diferente. Né? 18? Eu era diferente. Será que eu não era o diferente que tava numa categoria um pouco mais <laughs> é, mais baixa? <laughs> Mas, Rafa, conta pra gente. Hoje tu trabalha, basicamente, com a produção de conteúdo mesmo? Ou tu... O que tu mais tu faz na tua vida aí, pra ganhar dinheiro? Tá bom. Então, <laughs> eu trabalho com isso mesmo, com a internet, com os meus vídeos, né? Uhum. né? Inclusive, gosto muito. Foi mudou minha vida mudou minha vida eu estudava até estudava hotelaria hotelaria hotelaria. hotelaria hotelaria cara Tudo nada nada é é é e aí era uma turma que só eu era o homem então por isso que eu tenho muita habilidade com mulher né como vocês podem perceber pelo meu vídeo né então é. <laughs> mas é <laughs> acho que a faculdade serviu pra alguma coisa é mas eu mas eu trabalho assim com a internet né no momento vivendo de publicidade, quero fazer meu canal no YouTube crescer. Então, por favor, se inscrevam lá. Se inscrevam, né? quero, gente. Quero viver lá, quero fazer vários uh, documentários, que nem eu falo, não é mesmo? E, pô, é muito empolgante essa vida de internet. O que vocês acham? Eu tô isso, vendo, né? eu tô muito empolgado uhum, com a venda na internet. Uhum. <laughs> <Você> não tá? Não, <laughs> eu tô me sentindo, meu, a energia tá passando aqui uma empolgação que sobe. Uma empolgação, hein? Mas, ô, Mas... Rafa, como assim? Qual é que era isso da hotelaria? O que deu? Pra, tipo, ah, foi exatamente. Hotelaria? hotelaria? Tu gosta muito de ficar em hotel, é isso? Foi essa a tua vontade? É, é que assim, eu imaginava assim, ó, eu quero viajar o mundo, né? Aí eu pensava, pô, o que, que eu posso fazer? Né? Aí eu pensei, pô, posso estudar turismo. Também posso estudar hotelaria. Hotelaria era um curso, assim, que ninguém fazia muito, né? Eu pensei, uma oportunidade de trabalho, né? Brasil, desemprego, complicado, né? Vou fazer Sim. hotelaria. Daí, acabou que eu fui pra hotelaria, mas daí, graças a Deus, apareceu o TikTok, né? Que, pô, salvou demais, né? Tu começou Sim. quando o TikTok? Eu comecei no TikTok em 2019. E, turma? 2020, Eu comecei né? em 2020. Eu, come... eu comecei no primeiro... Assim, a full com produção mesmo em março da pandemia. Tipo, entrou a pandemia e eu pensei, tá, agora eu tô em casa, agora vamos, vamos dar-lhe. Mas meu primeiro vídeo eu postei no carnaval de 2020, quando não era pandemia. Ainda. E foi um baita investimento, né? Nossa, não. Demais, né? Então... Mas agora não. tu nem precisa mais fazer hotelaria, né? Porque a grana que tu tá ganhando no TikTok, tu ele já consegue o viajar o um mundo inteiro. Não, tu ele compra, compra. Ele, ele comprou, compra ele ele o hotel também. Claro, hotel. claro. Pô. Ah, TikTok é foda, né? TikTok nem monetiza, né? <laughs> é complicado. <laughs> Vai, tá louco. O meu mãe me disse. Ficou só na promessa, né? O TikTok, tá com o por vídeo. É, né? Só o... pros gringos, só pros gringos. É, só pros gringos. O óculos é literalmente uma homenagem só pros teus ídolos ou ele tem alguma coisa a mais esse teu óculos que você tá usando aqui hoje? É. Na verdade, ele. Sa Conhece aqueles canal assim que é tipo Manual do Homem? Manual do Homem é, Moderno. É, eu vi que traz bastante confiança os óculos. Ah. Né? ah. Pra conversar com vocês. Ah, entendi. É, eu vou botar Entendeu? o meu então. Então eu tenho que... É, a galera tá perguntando assim... Reis hey, Rafa, como é ser a maior celebridade do Brasil? Ah, né? Normal. Normal, né? A gente Normal. já tá acostumado. Já tá acostumado. Já faz um... <laughs> quê? Quanto, quanto tempo que eu já tô fazendo vídeo? Um, um ano e meio? Um ano e meio. Um ano e meio. É, é... É da hora, pô. Tá louco. Eu fui pra São Paulo. São Paulo é demais. Eles não querem se mudar pra São Paulo, não? Ah... Agora, sim? Agora, hoje. É, Amanhã pode tá ser. Tu tá nos dando uma oportunidade de ir é. passar... pra Tu pagaria é, pra nós? Claro. Tá... A gente ficaria <laughs> no hotel? É. A gente ficaria no hotel? Claro. Eu estudei outro já e já tenho atl... um hotel. Pô, eu pilho. Eu pilho. Vamos hoje? Vamos embora? Vamos, vamos. <laughs> Feito, gurizona. vai termina o programa <laughs> é. do nada. <laughs> gente, ó, oh, Rafa, tô Mas... dizendo aqui que tu tá saindo da jaula. Tá saindo da jaula, Rafa. É, tá saindo da jaula, Rafa. Tá vindo esse projetinho aí? Tá vindo, tá vindo o projetinho. Tô fazendo academia já faz uns dois meses né? Você faz academia? Eu faço academia. Eu faço, só que daí faz uma semana que eu não. Não, não tô... o Matheus ele não faz. Eu, sou, eu acho ó. que eu sou turista de academia. É. O Matheus ele é assim, é. Ai, ah, postou storyzinho uma semana, um dia da semana. Nossa. Pô, voltei, não sei o que, voltei. Só prometendo. É. Aí ele foi na terça-feira e aí depois não, mas outra eu semana eu não fui, ele vai só na sexta. Eu não fui porque é eu sou assim um cara trabalhador, dele. entendeu? Então é, eu tava é. fazendo outras Hoje coisas. Hoje eu acordei ele, meio de quarenta e cinco. Ah, não. Meio-dia e quarenta e cinco, tu acorda... Não, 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 não. Vou até tirar o óculos pra, pra poder me justificar. Tu sabe Meio por quê? Meio-dia e quarenta e Não, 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 não. Não é isso. Eu fui dormir 5 horas da manhã, porque hoje, pra quem não sabe, eu tô namorando, né? Ah, tô, tá eu, assim, namorando? Eu estou namorando. Ninguém aguenta mais saber. E eu tô fazendo hoje um mês de namoro e eu fiquei até 5 horas da manhã ali fazendo um textinho, fazendo um videozinho, porque eu sou um cara muito Parabéns Nossa, pra ela, fofo, né? Mano. Parabéns pra ela. Por que parabéns pra Por ela? Por te aguentar. Nossa, vai a merda. Cara. Amor, te amo, tá? Um meizinho aqui juntos. Ela nem tá vendo. Hã? <laughs> Como é que você não tá vendo? Cara, eu tô fazendo alguma outra coisa, eu vou Nossa, me velho. Ah, deve estar olhando mim, por mim, né? Beijo, Ela tá olhando punhadinha. por causa do Rafa. É. é. Tem essa possibilidade, Nossa, né? O Matheus é sempre. É, assim, o que Matheus. Que é. Que mas é que, cara, você tem que entender que agora eu sou o último romântico, cara. Tá entendendo? <laughs> Enquanto vocês aí estão na loucurada, tô na vida de solteira, querendo pegar um ou outro outro. Hum. Eu tô só com a minha mulher. Mas, Rafa. Pois é, Rafa, eu ia perguntar agora, tu falou. O quê? Tu tá na vida de solteiro, então? Quer saber? É, né? Tamo veio sabendo, pra vida tamo de tamo solteiro. Estamos sabendo, sabendo. Estou, estou solteiro. Estou solteiro, né? É, mas, inclusive, pô, eu, o começo do meu TikTok também foi muito atrelado à minha ex-namorada, né? Ela me motivou bastante pra começar os meus vídeos. Então, se não, não fosse por ela, eu não teria começado Sim. a fazer ah, Não dá essa moral toda, você já acabou. Não, não, tem que dar moral. <laughs> não né, pô. dá essa moral toda, caralho, Não, Ai, tem, que dar, assim, tem que dar, tem que dar. Passou, passou. Não, mas vocês, brincadeira, brincadeira. vocês estão de boa. Não, né? a gente tá de boa, senão então, eu não boa. estaria nem falando isso. É, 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 de é que a Natália, tem que entender. A Natália ela tem um problema com relacionamentos e ex-namorados. Ah. Que agora, inclusive, uma amiga dela começou a namorar. Ainda não é nada certo que ela é. começou a namorar. Não é nada certo, a guria postou um story no final de semana beijando o cara na hora. Não, não é nada e, certo. E ela, ela é falou: Quem certo. grava stories beijando Nossa, pessoas? Eu xinguei tanto ela no direct. Quem grava é, stories beijando pessoas? Nossa, gra... cara, se tu não grava stories. Nada, tu não grava stories dando um selinho na pessoa? que que é isso? Não, tá, selinho tudo bem, mas stories beijando não. de língua. Um ah, dia eu, eu vi uma pessoa colocando o celular parado ah, não, ali não, não, não. e beijando de língua e colocando <laughs> os stories. Tá, mas mas porque... ela namorava? Quem? A pessoa? A pessoa... Não sei, eu tava passando lá no gasômetro e eu via. Ah, no gasômetro? É. Foi isso? Eu cheguei tava vendo no TikTok. Não, hum. não, não, não. Ah, tu pessoalmente agora? Pessoalmente, relação. pessoalmente. Não, meu, Foi... mas tu que é um cara que entende muito das mulheres, por que tu de repente não chegou no cara e falou, ba irmão. Bah, irmão, segura. Dá tá uma segurada, porque isso não é tão legal. É, né? Pois é, podia ter, podia ter falado, só que às vezes eu prefiro me resguardar. Né? Hum. Não, não gasto minha energia com, com tudo isso. Tá, né? e, se, e se fosse claro. pra tu dar uma dica aí pros, pros guri que estão aqui na live? Principalmente, na luta, na principalmente os que estão na luta, tão solteiro não estão conseguindo de jeito nenhum. Pelo menos tratar bem. Ali a mulher pra tentar alguma coisa. Sim. Qual que seria as dicas que tu daria pra eles? Pois é, as dicas assim é eu como vocês podem perceber, eu posto bastante no meu TikTok, né? Uh -huh. Sobre isso, né? É, sobre essas dicas e tudo mais, como tratar uma mulher. Mulheres gostam de caras que são bem puxados, assim, são bem fortes em causas, por exemplo, por causa do feminismo. Entendeu? Mas, <laughs> mas tem que, tipo, tem que falar que tu tá muito dentro, entendeu? Por dentro, tem que provar. Né? Coisas assim, elas gostam que tu mostre que tu se importe. Uh -huh. Entendeu? Como vocês podem ver nos meus vídeos, eu tenho muita experiência. Uhum. Né? tem muita experiência com as Muito mulheres. Tá, mas como que faz pra ela, pra ela saber que tu se importa? Uh, como é que é a pergunta mesmo? Como é que tu faz pra, saber que, pra ela saber que tu se importa de verdade? Pois é, né? Eu recomendo, assim, o que acontece? Já chegou uma pessoa em mim falando assim: pô, a minha namorada terminou comigo, tô desesperado, o que, que eu faço? Eu falei: "Amigo, ela tem Facebook?" Sim. Facebook. Ela tem Facebook. Vai na página inicial, escreve um texto, coloca em público, posta umas fotos Meu com Deus. ela. Quando você estava namorando, claro. Pra fingir posta... que nada aconteceu? Não, não, não pra fingir. Tu faz uma declaração e pede ela de volta em público, no pra Facebook. todo mundo, diretamente na, no é, Facebook. Não pode ser no Instagram, não pode ser, na... tem que ser numa rede social tipo Facebook. Uhum. Entendeu? Aí se ela não responde, tu fica enchendo o saco dela. Tu fica enchendo o saco, não. Mostrando interesse. Né? Mostrando interesse. Ligando, mandando mensagem no Whats. Meu Deus, é uma car assim, Carta, tu acha que é interessante ainda ou carta já é muito ultrapassada? É... É melhor usar o Facebook, né? Facebook mesmo. Facebook. Facebook já tá virando uma carta daqui a pouco. E, né? for... <risos> <risos> e forçar ela. Vamos aquele aquele cutucar no Facebook, ele ainda existe ou... Já existe, foi. existe, eu uso bastante ainda. Usa bastante eu ainda? Eu uso bastante ainda. Com ah, a NID, eu e o Cleuso. Eu gostava mesmo, era do, do depoimento no Orkut. Ah, nunca usei o Orkut, sabia? Caralho. O Orkut acabou, né? Acabou, acabou real. Mas se, se o Orkut mas ainda tivesse, seria interessante, né, o Orkut? Não sei, nunca usei. Quanto mais hum. antigo, ou tem que ser Facebook mesmo? É. Pois é, a minha tática só tava habituada no Facebook no facebook mas, mas o Orkut também eu acho que podia ser uma, tá. uma boa. E daí, daí essa tática, ela vai levar a pessoa. A ah, ela ver que tu se importa com ela, é claro, isso. Claro, claro, porque além de tu mostrar pra ela que tu tá se importando com ela, tu tá mostrando pra toda a família dela, pra todos os amigos, ah, pra todos os conhecidos. É bom isso. Entendeu? Aí então, tu marca a família também? Como é que é? Marca ou não marca? Hum. Acho que é consequência da família ver, né? Ah, é, não marca então. É, não, não marca, não. Acho que a, a família vai ver, o pai, a mãe e tudo mais. Todo mundo usa Facebook, né? Uhum. É mais pessoal aí, né? Então. <laughs> é mais a família, mesmo. É, é mais esse pessoal. Não é esse é. pessoal, aí. Você não usa o Facebook? Meu, eu parei de usar o Facebook. A Natália usa. Eu, eu, a Natália posta tipo assim, tudo no eu Facebook. Eu posto bastante coisa pra manter alimentando ali. Mas e tem público porque... no Facebook? Cara, tem. A galera tá ali ainda. Eu vejo que é uma galera mais velha. E como eu trabalho também como atriz, né? Tipo, tem os diretores de cinema que estão por ali. Tipo, já consegui trabalho pelo Facebook com produtora de elenco. Opa! É. Oh. Então Pô, eu não, tipo, não saí 100% por conta disso. Se tu é. quer conseguir trabalho. Se tu quer conseguir trabalho, então a tática não é baixar o LinkedIn, é baixar o Facebook. Eu é, tenho o exatamente. Também. Se tu quer conseguir um relacionamento sério com a pessoa, não é o Tinder, é o Facebook. Exatamente. Marques Zuckerberg, por favor. <laughs> e o tá nosso não um é? É. é o patrocinador, é. É o Facebook. Um dia, um dia. Podia um ter. dia. Bah, podia. <laughs> Você seria uhum. maravilhoso. Ai, ai, gente. Mas, Rafa, assim, tu, tu já. Tu já tem fãs, né? Como é que, como é, que é isso? Assim, tu já encontrou algum fã pois na é. rua? Pois é. Isso daí Porque eu queria... hoje mesmo, antes da gente começar, tu já tava gravando um vídeo aqui que nosso. O, nosso roteirista. O roteirista, que é o João, que faz os memes, os memes aí memes. nosso podcast. Pra falou página, o, Rafa, o Rafa é minha referência. Ele falou que o Rafa era a referência dele. E aí ele pediu, faz o Rafa gravar um vídeo pra mim. E a gente fez. Então, pois é, sobre. Sobre os fãs, né? Às vezes eu vou numa festa, né? Agora que eu tenho que ir em festa, né? <laughs> agora, agora que eu tô sendo obrigado. É, eu vou em festa e mais, e a pessoa chega em mim, pô, e tal? Tá, tá tímido, né? Ou faz uma coisa engraçada aí. Puta merda, né, isso aí. Pô, faz uma coisa engraçada. O que eu pô. vou fazer, né? Pô, <laughs> é complicado, né? Mas, pô, é muito da hora. É. É que foi é complicado de falar, né? Fã. Seguidor, seguidor. Foi, é, né? É, tipo, Algum as pessoas seguidor. que te seguem, que te olham na internet, tipo, acabam reconhecendo. Sim, sim, é uma Nos grande jogada. comunidade, pô, eu gosto demais. Ele, todo mundo vai, vai dentro das minhas, das minhas ideias, sabe? As minhas uhum. ideias. Exatamente, pô, é muito da hora, muito da hora. Mas eu e acho que tu encontrando teus fãs, principalmente teus fãs homens, eu acho que pelo menos em festa quanto vê eles é interessante assim né trocar sim. aquela ideia inclusive tem um tem um foi meu tava na Padre Chagas né num rolê é uma horrível rua aqui de Porto Alegre, Orrível, horrível horrível coisas de quem não tem o que fazer <laughs> aí tava lá né tava lá parado com, com uns amigos sim eu tenho alguns amigos e e aí tá tava ali em rodinha aí veio um cara na minha direção ó, atravessou a rua veio vindo veio vindo parou do meu lado no meu lado exatamente no meu lado se meteu na rodinha e ficou me encarando me encarando e ele falou tu não gosta de coisas constrangedoras então eu tô sendo constrangedor Porra! <laughs> e eu claro amigo eu amo eu Pode amo continuar. Que... eu amo que tu faça passar vergonha aqui na frente de todo mundo não, mas é real assim. Gente. Tipo, o que ah, que, mas foi? É que mas é que é isso. É a galera que, tipo. É, é, porque, tipo, vê na internet e, daí, tipo, quando vê pessoalmente, acredita é, que vai assim. estar na mesma pegada. Assim, tipo, o, pra ti, é, essa foi o bagulho mais fora, assim, que já aconteceu, tipo, com fã. Ou teve alguma coisa, assim, muito do além, tá ligado? Olha, eu acho que ainda não chegou nada muito do além, não. Nada, nada, nada. Já aconteceu contigo? Já aconteceu contigo? Meu, eu tava a gente, falando, é, com a gente aconteceu... Comigo, cara, eu já lê. É, já teve essa aí. Que agora, a, foi a, tu foi já a pior. já sabe o que eu vou falar? Claro que sim, né? Porque eu tava junto. Porque teve uma levinha é. que uma vez eu levei uma dedada no. Lá, uhum. no Redondo. Onde? Ah, a no Redondinho, lá do Ah, tá. Eu levei Vejo. uma dedada lá, uma pessoa foi tirar foto comigo. E daí a guria, bum. E daí quando eu olhei assim pra ela, ela. Ai, deu vontade. Nossa! Aí eu... <laughs> que horror. Segura a tua vontade. E teve essa que foi a pior pra nós, né? É, teve uma vez. Uma vez não, né? Agora no verão. Agora no verão? Que a gente. Eu acho que na real foi a primeira vez que a gente teve um impacto real da galera que nos segue, tipo, pessoalmente. E literalmente. Eles são do mal. <laughs> não, Eles mas são é... ruim. Eles são ruins. Não, tipo, assim, a intenção não é ruim, mas é que às vezes assustava, sabe? Uhum. Tipo, estava não. A gente não, não, mas é que tu praia... vai ver. Vai, não, vai muito te... além. Te vai muito e já na praia, daí a gente, pô. Vamos veranear e tal. Daí a gente alugou um AP, tipo, acho que um mês na praia, de dezembro, pra passar a virada de dezembro a janeiro. Uhum. Daí, do nada, a gente começava a perceber as pessoas nos seguindo na rua, nos seguindo na praia, do nada a gente tava, tipo, atirado na areia, passavam de canto tirando fotos assim. Então, uhum. tipo, algumas coisas assim começaram a acontecer. Não, mas, tipo assim, e até... a gente começou até a achar aí, tudo estranho, bem. mas não, até tipo, aí, tranquilo. Mas não até tranquilo. aí, tá, chegou um ponto que a gente até meio que acostumou, assim. E também começou a cuidar o que a gente falava na rua. Porque essa coisa é de seguir, quando vê... a gente tava falando umas merda e não dava para falar assim tão em público. Mas a vez, assim, mais louca de todas, e que real, pessoal, não tinha uma intenção ruim, mas é que a gente, tipo, ficou meio assustado com o impacto, assim. Não, é, eles, é impossível tu não te assustar, na é, verdade. Eles acharam o um apartamento que a gente tava e eles invadiram o, o apartamento tipo, o, o condomínio e aí eles entraram lá no condomínio da praia foi três pessoas tipo né? quando abriu a garagem de um carro e eles entraram para dentro correndo e aí eles tipo ficaram escutando atrás da nossa porta porque daí eles conseguiram através de vários vídeos nossos Meu Deus. identificar vários identificar qual era o andar que a gente tava. e ficaram ouvindo atrás da porta no andar para descobrir qual que era a porta do nosso apartamento e aí a gente, tipo, nessa hora não sabia de nada, não descobriu e tal. A gente foi descobrir porque uma. a síndica, tipo, mandou mensagem para minha mãe dizendo que, olha, é, entraram aqui no prédio, não sei o quê, não sei o que estão dentro do prédio e queriam falar com teus filhos. Só que eu e Matheus, a gente era na beira da praia. A mãe e o pai só tava em casa. Não. Então foi meio louco, porque daí a gente chegou em casa. E aí, eles estavam tudo ali é, na os frente. É, guri, os gurias, tipo, já estavam lá embaixo. E daí, foi engraçado que eles é. começaram a mostrar pra nós foi... os vídeos. Tipo assim, o meu, olha aqui, esse aqui é o teu carro, né? Olha a foto oh. que eu tirei lá na frente do carro. Eles aí, não eles não mostrando. Carro. Aí, depois, era ele, tipo, na frente da porta. Acho que a minha mãe tava conversando com meu pai. Eles, exatamente na frente da porta onde a gente tava... Metendo vídeo Não, com o... música, com ba... música no YouTube. A mãe e o pai estavam com música. É, isso. E, daí... e aí, tipo, aparecia a <laughs> música certinho, sabe? Quantos anos eles tinham? Uh, acho que tinha o quê? Uns 14? É, uns 14. Uns 13? É, 14. Era tipo 15? dois guris e duas gurias. Dois né? guris dois Só guris. que eles não estavam juntos. Eles tiveram a mesma a ideia. A mesma ideia e se encontraram, encontraram, encontraram lá. Porque eles descobriram qual bizarro. era o prédio. Por quê? Porque eu postei um story dando bom dia. Em que aparecia a janela e aparecia o prédio da É, frente. e eu mostrei também. E o Matheus mostrou o andar clicando no elevador num vídeo dele. Ele <laughs> clicou exatamente na hora que a gente Ah, tava. já aconteceu assim uma coisa. E aí a gente teve que mudar de prédio. A gente trocou de prédio daí. Sério? Trocaram de prédio? Porque começou a acontecer com bastante frequência. Daí, tipo, aí a gente É, ficou, é que na trocou, real as pessoas cara. que estavam no, no Coitadinho prédio dos fãs de vocês. Ah, não. não. É que as pessoas que estavam no prédio, <laughs> eles estavam se pessoas... sentindo incomodados. É, as pessoas do só prédio. É que, tipo... A gente não foi expulso nem nada, a gente só teve um consenso de, tipo, tá, agora. Acho que é a hora da gente, tipo, mudar. Só acho que era alugado, né? Porque se fosse uhum. nossa mesmo a gente mas, o mas sempre lembrando, gurizada... A gente ama vocês! Quando a gente encontra, tipo assim, a gente adora isso. Só que às vezes é. Dia, dá um sustinho. É. mas o que, que tem a falar aqui? Ah, teve uma história, só que não é tão, tão boa quanto de vocês. Não é tão <laughs> boa. Mas assim, eu. Enfim, eu tava lá em casa e tudo mais, daí do nada eu recebo uma DM, né? Um cara mandando a foto da janela da minha casa. Hum, <laughs> boa eu tô te vendo sem camisa gente... daqui de baixo é tipo assim a gente Imagina. deu sorte que essas pessoas tinham uma intenção legal né tipo que eram fãs mesmo mas a gente tem muito medo que aconteça algo tipo tanto que até uma coisa que eu cuido às vezes quando eu vou em algum lugar é os stories em tempo real assim cuidar um pouco dependendo do lugar se é muito público e tudo mais porque tu fica meio tipo tá meu a pessoa pode não ter uma intenção tão legal sabe mas o então que que, cuidar, que tu respondeu pro tô cara sozinha. Mas vai. Ah, eu falei, como é, que ele, como é que tu descobriu? Não, como é que tu descobriu, não? Eu falei. Uh, tentei desconversar. Ele falou: eu tenho certeza que tu mora aí. <laughs> daí eu falei, nossa, mano, como? Ele, ah, eu, teve um dia que eu te segui, eu acho, se não me engano, ele falou isso. E daí viu, <laughs> que horror, né? Pelo amor de Deus. Tá louco, mano. Mas... Gente, é, Não, mas eu... é, é, que, é que, tipo, é, é isso, é esse começo, assim, mas na internet, quando as coisas começam a acontecer, é sempre muito um baque, assim, tá ligado? É, Por é exemplo, que, tu gra... é que assim, a gente teve esse impacto tão grande porque a gente tinha é, saído. Foi da a pandemia. primeira vez isso. Tipo, a gente sim, eu sim. Tinha saído é da a primeira pandemia. coisa grande, Foi né, a sim. primeira vez que a gente tava, tipo, tão em público, que era na praia, porque tava de boa, assim. Então foi, foi meio louco, assim. Sim. Com... Mas, tipo, por exemplo, tu grava muito com a tua mãe também. Tem várias sim, vezes que tu grava sim, com a tua sim. mãe, tipo, com o Miguel, que é teu amigo e tudo mais. É. Tipo, com eles, assim, já aconteceu alguma coisa que tu, tu sabe que, sei lá, falaram Olha, por causa dos vídeos? Uma coisa ruim não aconteceu. Não, não aconteceu mas tipo, não. boa, tipo, assim, que, tipo, até de reconhecer. A, a minha mãe, ela foi reconhecida algumas vezes e tudo mais no, no shopping e tal. Uh, já o Miguel já foi reconhecido mais, né? Que ele sai bastante na noite, né? Ah, tá é sempre em festa. Tá sempre em festa, Miguel. <laughs> tá te né? levando pro. Achei que ele tá vendo, inclusive. Um beijo, Miguel. <laughs> tá sempre em festa, daí ele é reconhecido até. Tem um pessoal que chama ele de Reis Rafa, né? Ele falou pra mim que. Ah, o Reis Rafa tá ali. Que o pessoal. Ele ficou com preguiça de falar que é amigo do Reis Rafa, né? Ele falou Reis Raf. Entendeu? Também falaram que ele parece com o Renan Bolsonaro. Nos comentários Puta do minha. último vídeo. Ah, assim como todos ah, os meus não, amigos é parecem. Parece. Né? <laughs> Aí ele não gostou, então, pessoal. Se tá assistindo, não entrem no perfil dele e chamem ele de Rena Bolsonaro. Ele pediu pra mim não... Pra não fazer isso, então não faço. Ele fica puto? É, ele não gostou. Não gostou. <laughs> não, tarde. é claro. Mas quem é que é Eu também! Eu também ficaria puto, mas Porra. é que... Ele falou pra eu apagar os comentários. Tem gente que leva foda, às vezes, hein? Mas, tipo... Ah, tá Caralho! Cara. Mas, ô, Rafa, eu até ia te perguntar sobre isso. Porque tem alguns vídeos, né? Que tu trabalha até bem essa questão do constrangimento, assim... E, e já aconteceu de tu bah, não combinar com eles de gravar, e aí tu, tipo, querer que eles se constrangissem de verdade, assim, pra tu pegar uma reação Nossa, real? Nossa, demais, demais. É mesmo? Sério? Sim. Uh, qual seria a sua reação se o Reis Rafa estivesse aqui? Sabe? Ah, pode crer no, é. no mercado que tu fez? Sim, com certeza. Que lá foi. Não lá. foi planejado. Óbvio foi... que não, não, não. Que lá foi. Foi super totalmente espontâneo totalmente espontâneo. Cheguei ah. na pessoa. Conta falei... aí, conta aí, conta aí. Chegamos na pessoa, falamos assim, ah, a gente tem que fazer uma entrevista pra faculdade nossa. sobre relevância no entretenimento. Meu Deus. É, né? eu falei bonito. aí no dentro do supermercado. Sim, sim. Aí o Miguel, ele colocou a máscara, né? E então, tal, né? Porque ele, ia, porque ele ia rir, né? Aí ele colocou a, más a máscara e aí ele perguntou pra, pra mulher, né? fez a pergunta do vídeo, né? E aí foi rolando, né? Eu também cheguei... Só que o Miguel, ele tem um, um medo de perguntar isso pra, pra pessoas da nossa idade, né? Entendeu? Uhum. Só uhum. pode para pra pessoas assim acima de, de 50 anos. Daí eu tive que chegar lá naquela, naquela segunda pessoa do vídeo, né? Que era uma pessoa mais da nossa idade. É, contextualiza ah. pra galera que nunca viu o vídeo também. Daqui ah, é, a pouco que verdade. tá aí e não assistiu esqueci, o vídeo. Esqueci que nem todo mundo me conhece. Nem todo mundo é. O mais impossível que seja. É. Eu acho que é o mais difícil aqui. É. Todo mundo que tá na, na live, que tá escutando e depois no YouTube, não, todo vai mundo conhece né, lá. Mas... é, Mas. Tá, tá bom. É, o vídeo era assim, ó. A gente chegava nas pessoas e perguntava. Qual. Na real, melhor. Sabe aqueles vídeos que, que tem na, na internet que é tipo. Ah, qual seria a sua reação se o. Drake aparecesse aqui? Atrás de ti, né? É. Aí na real o Drake tá filmando. Uhum. Sabe? Pode crer. Aí a pessoa fala alguma coisa e ele. Uhum. Ah, aí eu sabe. sou o Drake! Entendeu? Essa que seria a intenção, entendeu? Só que daí, óbvio que as pessoas não iam me, conhe me conhecer. Sim. Entendeu? Pelo menos pras as pessoas que eu plantei, não iam me conhecer. Aí essa que era a intenção. Ah, qual seria a sua reação se o. Drake aqui? Quem? <laughs> não sei quem é Reis Raff. E aí, o Reis Rafa tá do lado dela. Uhum. Muito, muito espontâneo. Aí ele do lado dela e tal encarando ela. E aí ela... Até que até uma parte do vídeo que ela falou assim, pô, muito... Ela não sabia o que falar, né? Ela ficou nervosa, ficou ansiosa, né? <laughs> Ah, muito querido ele, me parece. Eu não falei nada. <laughs> eu não falei nada com ela. Eu só fiquei olhando pra ela. Muito querido Você Tava ele. de óculos? Não, eu não tava de óculos. Não. Podia estar, tá, podia tá. estar. Ia ser mais... É, era a marca. Sex é. appeal, né? <risos> <risos> mas não, não teve ninguém assim que vocês, tipo, foram fazer e, tipo, de fato reconheceu. Não, todo mundo reconhecia. Ninguém. Né? <laughs> não. ninguém? <laughs> não, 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 não reconheceu. Ah, é, que eles entrevistaram pessoas mais velhas, que daqui a pouco não, não, mas não tem não é Mas é que eles não consomem um conteúdo tão de qualidade, né? Se eles consumissem é, conteúdo é. de muita qualidade, é, é o. Né? É, pois é, mas eu recebi muito não. A gente foi lá no supermercado e tal. Nossa, a quantidade de não que a gente recebeu. Muito, é, muito, né? muito, muito. Nossa, é que normalmente o pessoal acha que é o quê? É que hoje em dia vão achar que é política, sei lá. Uhum. Uma coisa uhum. assim, aí não vai querer aparecer, entendeu? Ou vai ficar com medo de postar no TikTok, que vai ser o caso. eu postar no <laughs> TikTok. <laughs> e aí não quer aparecer. Então, daí tem que. E já aconteceu é, de nada. alguém pedir pra tu tirar algum vídeo do ar? Por tu te ter feito com outra pessoa? Hum. Deixa eu ver. Acho que não. Acho que não teve nem. Ainda não me ainda não aconteceu. Um dia vai acontecer. Não. Aconteceu comigo esses dias, sabia? O okay. quê? Te tipo... pedi pra tirar do ar? Uhum. Que? né? Mas eu não fiz. Ah, logo... Mas eu não, não fiz. brincadeira. É que o o processo não... chegando sim. e daqui a pouco bateu na porta. Não, é que pô... o vídeo não tinha entrado ainda. É que eu gravei uma série de vídeos numa festa. Que foi uma sim, viagem sim, que a gente não. fez lá no Uniland. E aí eu, eu gravei uma série de vídeos, tipo, da galera... Eu fui contratada pra isso, tá? Da galera, tipo, loucaça e tal. E beijando todo mundo, todo mundo se beijava e tal. E aí eu gravei, tipo, acho que até a parte 5. Na a boca? G... Sim, todo mundo se beijava na boca. Era uma loucurada aquele vídeo. Era, O nome da série é Procurando Todos o no Rolê. Aí. <laughs> Detalhe. Na boca. <laughs> na boca. Sim. E aí, teve um cara que pediu pra eu. Tipo, ele, ele viu que ele aparecia no outro vídeo. No, no, numa das partes. Tipo, anunciando que ele estaria no próximo. E aí ele. Ele me achou no Instagram. Coitadinho, o Guri acho que tinha. Sei lá, 200 seguidores, super low profile, assim. Aí ele mandou, bah, eu tava muito louco, não sei o que, por favor, não posso ter que eu apareço. <laughs> e aí no trecho que ele aparece, ao o plot twist. Ele beija a minha amiga e ele beija eu. Ah... Porra! Na verdade, ele ficou com vergonha que ele ia beijar a Natália e daí ele, <laughs> olha só, por favor. De tira essa nada, parte. Mas eu não ia botar essa parte, óbvio. Ah, vai eu que é. botar né? só ele beijando a minha amiga? Vai que, né? Mas é muito inventar. Mas aí aconteceu isso, tipo, eu nem tinha postado, o cara pediu pra eu tirar. Ou, oh, mas eu tenho... Botar eu tenho... Pra ele. Eu tenho muita curiosidade, eu acho que até a Agorizar, ela tem um pouco de, de curiosidade em relação a isso. E se não tiver, talvez vocês tenham agora. Hum. Tem, por exemplo, tu, fa tu faz vários isso com a tua mãe, que é com Sim. teu amigo que tu falou e tudo mais, com o Miguel. Só que teve um muito específico, que, que tu fez com a tua mãe, que tu tava com um saquinho de lixo na mão. Ah, o cocô? Que era cocô. Bah, é verdade. Tu falou disso que tu queria perguntar. Tinha um pra ele. pezinho ali dentro? Tinha, tinha um pezinho. Não era, né? Eu tenho um gato <laughs> chamado Tommy. <laughs> né? Ah, tá. tá brincando, mano. Tô brincando, tô brincando. Nossa, né? velho! <laughs> Nossa, não! O que era, então? Era, é? Não lembro o que era, acho que era. Bah, não lembro. Era, não, eu achei que podia seria... ser erva de chimarrão. Seria maravilhoso se ele tirasse molhada, eu o cocô meio... do gato ali dentro. Ela <laughs> ficou guardando o cocô do gato toda semana. Sim, eu fiquei guardando embaixo do meu travesseiro. Esperando o <laughs> um momento perfeito. O momento perfeito. Mas a Gurizada está mandando bastante perguntas aí. Se quiser ler alguma é, pergunta é, aí. São os desempregados, né? Meu público é desempregado. Sete da noite, né? Dilma tá fazendo o quê? Ah, o é <laughs> que, que tá mandando aí? Eu já vi o Reis Rafa no entorno da are... Arena do Arena Grêmio. Arena do Grêmio? Sim, sim. Lá eu tirei bastante foto lá. Já viu o Reis no McDonald's? <laughs> tipo, a galera tipo, botando o te go... viu, tá ligado? É, pra Almoço, ótimas é. perguntas, pessoal. Raf, é verdade que você só vai em baile funk? Uh, sim, qualquer outro tipo de música é ruim. <laughs> Se você vai numa festa pra, pra ouvir o quê? Eletrônica. Não, não tem bom. graça. Não tem graça. Eletrônica não tem graça. O é que tu não tô mais certo. admira do funk? Uh, Pior que não, não tem isso. Não, não, não tenho tem um, o seu bolso. É, é, assim, ó. Tem, tem algumas pessoas, assim, que eu admiro na minha vida. Que é... Uh, o pessoal que começou... Que fez eu começar a fazer vídeo na internet. Esse é o, o pessoal que eu admiro. Que eu fiquei nervoso vendo. Pode né? crer. Quem? Que é o, o Michael Scott. Que não se chama Michael Scott, né? De The Office. Ah, pode crer. O Steve Carell. Ah, a gente sabia que era uma das suas referências. Sabe? E... <laughs> o Mr. Sexy Guy. Que é um cara no TikTok que... Que é, tem um humor muito peculiar e tal. E eu, eu gosto muito dele. Muito dele. Ele é muito engraçado. Tanto é que eu comecei a fazer vídeo, assim... O, o meu amigo, ele mostrou o TikTok. Nem sabia direito o que era o TikTok. Né? Pode crer. Né? Aí, eu vi tá, e tal. vi que eu, Ele mostrou principalmente o TikTok dos gringos, né? Uhum. Aí, eu vi que, pô, da hora, né? Só que não tem... Não tinha no Brasil nada parecido. No uhum. Brasil, era muito shitpost o Sim. TikTok. Eu achei, pelo menos. O único que fazia uma coisa mais diferente... Pelo menos que eu sabia era o Ninja, sabe Ninja? O Ninja. Adrian Ninja. Ah, o Adrien Ninja, sim, é. sim. Aí eu... ah, que ele tem uma pegada de humor parecida com a tua. É, é. Aí eu, pô, vou começar a fazer vídeo, né? Eu vou, eu vou espalhar minha genialidade pelo hum. Brasil, né? O Brasil merece, né? Cara? É, o Brasil merece, Porra. né? Ah. Aí Bom eu comecei a fazer, está lá hoje no TikTok, Rafa. Tô com quase um milhão. Mas um milhão. sofrido, né, chegar a um milhão, né? Nossa senhora. Nascendo <laughs> bata ah, tá Tem bastante like lá e tudo mais. Isso aqui é sofrido chegar no milhão. Só que estamos chegando, né? Tá chegando, Tá vindo tá chegando, aí, tá vindo, tá vindo aí. aí. Inclusive, se tá assistindo, tu não 970. segue o Rafa ainda. 970. Ah, tá 970. Porra, 30 mil pessoas que devem ter aqui na live agora. É, claro. Só vai lá. Segue o Rafa lá pra ele bater logo esse 1 um milhão. Mas, mano, pior é que depois quando bate, tipo, vá, ah, O que, que que tu faria pra comemorar esses 1 um milhão? Pois é. é Faria né? uma festa que eu essas pessoas. Aqui, hein? Tu tu podia quer prometer, prometer alguma aqui. coisa enquanto bater esse um milhão? <laughs> eu vou. Eu tenho um, um vídeo programado, só que não era bem. Pra, ah, vai bater um milhão, eu vou postar o vídeo, mas. Pode né? crer. Que é que eu vou fazer uma homenagem aos meus TikTokers, né? Que eu col, vou colar uh, por, toda, por toda a minha parede o rosto da Vanessa Lopes, do Juliano, <laughs> da, da Clara, do namorado da Clara e tudo mais. E aí eu vou colar por todo o meu, meu quarto, né? Aí eu vou fazer o meu documentário sobre como eu amo o TikTok. Mas tu fez um agora há pouco tempo, né? Sobre a Vanessa Lopes. Ah, eu, fiz, eu já fiz alguns TikToks foi sobre a Vanessa um, foi Lopes. Foi um pocket, na real, Sim, do Sim, foi do que um pocket. Exatamente. Foi um muito pocket. Ai, me pocket. conta que eu não vi esse. O que é que tu faz então eu tava, que TikTok eu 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 tava no TikTok? Uh, <laughs> <laughs> eu tava no... Eu uh, tava no... Um santuário pra Vanessa Lopes. Ah, eu fiz, ai, né? Entendi. Ela tava, tava tocando dançarina e eu tava orando pra ela, contando como é que foi meu dia. Ah! É. Que é a Vanessa Lopes né? é boa demais. Né? Entendi. Tá é bom. boa demais. Ô, Rafa, tem uma, umas pessoas com umas curiosidades peculiares aqui. Posso te perguntar, tu não vai ficar constrangido. Vou. <laughs> posso perguntar mesmo assim? Pode, claro. Tá. <laughs> Ó, perguntaram. Rafa, você é ah, anão? Tipo, mano, <laughs> você parece, mas nada contra. Não, não sou anão. Hashtag baixinho. Eu juro. Hashtag, hashtag, baixinho. <laughs> hashtag baixinho. Eu não sou não eu tenho 1,94 de altura. Eu até mostraria pra vocês, só que não tem como, não posso me levantar aqui. Senão, senão né? o Rafa ele vai acabar saindo da câmera aqui, então é melhor é. manter ele sentadinho. Estão que tem 94. É, né? Então, né? Então, exatamente, estão só confirmando a verdade, né? Uhum. Entendi. É, não, e, e eles estão perguntando aqui. Pergunta pra ele como faço pra chegar aos 29 anos e ainda morar com meus pais. <laughs> A galera que conselho, né? É, é. é, pois é, né? Uh... Como é que tu faz? Fez um pacto? Como é que é? Um <laughs> pacto. <risos> então, tu tem que, tu tem que jogar com uma certa tática, entendeu? Tu tem que falar pros teus pais que tu vai fazer aquele famoso ano sabático que nem eu mencionei antes. Sabe? Só que tu vai estendendo esse ano, tu vai falando assim, ah, vou tentar conseguir um emprego em tal lugar. Não consegue, mas tu nem tentou. Entendeu? <laughs> tu vai indo, tu vai indo. O tu vai indo. Irmão, me tá ruim esse chão. Não, tá maravilhoso aqui, ô, me engasguei. Tu vai indo, tu vai indo, tu vai enrolando, pessoal e tudo mais. Tu só promete não compra, isso. É, exatamente. Promete não vai É, vai chegar um momento que eles vão se cansar, mas aí vai estar no momento deles ir embora, porque eles, eles são mais velhos que, que tu, né? Eu tenho 29 meus pais têm 50, tá então na hora de eles ir embora, não eu, né? Eles então, você... com... Quem tem a maioridade tem que ir embora da casa. Eu não acho que é certinho. Eles te tiveram com... tiveram com 21 anos. Não, não. Não? Ah, sim, claro. É. É. É, né? tá certo? O lado racional é. pensando é. Em eu... e o. O que eu faço? Não, tá tudo bem. Não. Gente, é. 21... Não, é 21. 21 na, tá na idade. né? Tipo é. assim, ano que vem eu. Não, vai ter um filhinho? Ano que vem? Meu Deus! Não, ah! não, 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 Inclusive agora daqui, eu tô namorando. André. Daqui a um ano a gente não, coloca não, esse jogo. Não, vídeo. não, não, para, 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 para não, fala, não, fala isso que se tu chama acontece, é. não, pelo amor de Deus. É. Nossa, que horror. Tá né? Mas então hora, a tática então. é essa, é, é fingir que. que é, tá... tem, que, tem que fingir, fingir tem que fingir A gente tá quase saindo. É, não tá. sempre não tá, sempre não tá. Entendeu? Tem que ir indo, entendeu? Tem que ir, Entendi, ir levando o pessoal. Jogando, ir levando. Exatamente. Você mora com os pais de vocês? a gente mora aí. Moramos, ainda. moramos. É, a Natália ela já tá beirando os 29. É? Então ela, ela tá fazendo bem. Ela é? tá fazendo bem. Quantos anos você tem? Eu tenho 24. Vou fazer 24 esse ano. Ó, 24. tu tem 19? Tu tem 19? Eu tenho 19. Ainda? Parece que faz uns 3 anos que ele tem pois 19. Pois é, parece que. Ué. Eu pensei que tinha uns 21, 22. Não cresceu. Isso não. quer dizer o quê? Tipo assim, tu que entende muito dos homens, assim. Tipo, a gente. É. Isso é bom ou é ruim? Parecer mais velho? Ah, é bom, né? É, é bom, bom, né? Acho que é bom, né? Uma maturidade. Depende. É, depende, né? É, depende se tu é calvo também, né? Sempre ou viado eu sou calvo, mano. Ixi. Não é, é então... bom? É, não é bom, não. Ou na real, eu, tipo assim, eu não sei. Tu quer analisar pra entender Sim, se é. realmente Mostra. eu sou calvo Meu ou se é Deus. só entradas? Sim. Porque, olha só. Mas entradas não é calvo? Será? Começa pois é, entradas. Da, se... Começa, com a entrada. Começa com a entrada. É, tá chegando a hora Tá, teus. deixa eu mostrar Ih, aqui. já tu... Meu vi, Meu Deus, parece que levou um choque. Olha aqui, ó. Aqui já dá pra se considerar calvo? Ah... O que tu acha, Natália? Aqui, ó. É. Eu sou um calvo, tipo assim, no, no estilo M, V... Em breve, tu vai ter só cabelo no meio aqui, ó. No I... meio aqui dos lados. Bah, o, pai é. É, o pai é assim. Sabe aquelas perucas de palhaço que tem só, tipo, um chumaço <laughs> de cabelo aqui, um chumaço de cabelo aqui? <laughs> Dá pra tu ensina. fazer um degradê de calvo. Tu conhece degradê de calvo? Não conheço degradê de calvo. Que é o contrário, né? Que é aquele que não tem nada aqui e só aqui, sabe? <laughs> ele é o contrário. É, ele é o contrário. E deu cabelo bem grandão. Sim, sim. Mas tu viu... Mullet. Tu viu... Podia fazer um mullet. Tu tem mulletzinho ou não? Não tenho mais. Não tem mais. Não tem não mais. mais Desci do mullet. Mas tu viu que agora estão tá, querendo normalizar o calvo por, tipo, espontaneidade, né? O calvo porque ele quer ser calvo. Sim, sim, né? Tem que ter orgulho, né? Tem que ter orgulho. Or, por é, que, né? que a gente não... Nossa. Por que a gente, a gente não tem o medo do orgulho calvo? É uma boa. Meu Deus. Né? Eu acho Tem. que seria a pica, mano. Exatamente. Tem meses de, de muitos orgulhos, né? Falta esse orgulho. O orgulho o orgulho calvo. De ser calvo. O orgulho Porque calvo. se tu for parar para pensar, o calvo ele sofre na sociedade também. Sofre, sofre, claro que sofre. Mas o que tu acha, acho que é, que tu acha pior, um calvo ou um careca? Cara, eu acho que o careca ele já se assumiu, entendeu? O careca ele já se aceitou. Que ele... acha... mas o calvo não. Pois eu quero é. saber. Pois é, eu tô, pensando. Se interessaria por um calvo ou por um careca? Assim, ah, se eu me interessar, que é, eu preferiria ser. Não. Interessaria. Ah, tá. Preferiria ser. É eu, tá tá um, é, eu acho que tá longe de ser. É, eu ia falar até um pouquinho. É. Mas não, eu tava entrando aqui no personagem, eu ia responder. Uh, cara, eu acho que. Careca, talvez. Careca? Tá, mas tipo assim, careca na zero de tipo, passagem leste ou tipo assim, careca na um, assim. Aquela coisinha. Ah, tipo meio militarzinho, vai. Não, mas é que um careca. É, que careca, careca. É né, que careca na um vai ficar o desenho mostrando que ele é calvo, entendeu? Vai ah. ter que ser na zero raspado. Né? pelado ter. assim. Pelado. Mas, eu tinha um professor na, no colégio coitado a gente fazia bullying com ele. Ele era um professor de química e ele era careca e a gente chamava ele de rolo Nossa. Uma vez eu chamei. Essa é a Natália Uma vez eu chamei ele e me tirou da sala. Não entendi até agora por quê. Não, não entendi até agora o bullying. É. Gente, é assim, é eu... eu era péssima, gente, não. Bullying, Bullying hoje é... é. Bullying é horrível. Coitado é? do cara. Essa é a Natália pessoal. Não é Vera, o nome pessoal. dele, mas um abraço é. pra ele. Eu juro que eu era sem assim, nossa. É, eu Deus. até contei uma experiência pro meu pessoal no meu canal do YouTube, né? De quando eu. Como eu... você tá gelado essa porra aqui? Bota mais água quente, <laughs> tipo, pelo amor de Deus. E eu tava no colégio, né? Aí. É... é uma história um pouco triste, que... Na verdade, na noite anterior do, do meu colégio, eu tinha comido arroz, feijão até e. Não é uma piada, mas eu comi danoninho, arroz, feijão e danoninho junto. Meu Deus, que nojo. É. Junto, tipo assim, de colocar no prato o danoninho? Misturou, tava separado. virou uma papinha. Uma papinha. Que ah. nojinho. Aí, uh, no outro dia, né, acordei atrasado, a aula começava às 7h15, acordei às 7 da manhã. né? que ir pra o escola. Mateus. É, complicado. Aí, acordei, fui correndo, fui correndo pra escola. Né, peguei minhas coisas, não arrumei nada, só fui. Sabe? Cheguei lá na escola, primeiro período. Vontade de fazer totozinho. <laughs> <laughs> vontade de fazer totozinho. Por que será? Tudo mais. É. E aí foi chegando a hora do intervalo. Tudo mais, eu tenho que ir no banheiro. Só que eu não queria ir no banheiro, né? Ninguém Nossa. quer ir no banheiro da escola, né? Sim. Aí cheguei lá e tudo mais, não tinha rolo de papel higiênico. Cheguei desesperado. Já era. O que eu vou fazer aqui? Eu vou para casa? Vou ter que esperar chegar em casa? E não, não ia dar. Não ia ter como. Né? Foi chegando perto do intervalo e tudo mais... E eu tinha uns amigos, né? Uh, que brincavam de pega-pega e tudo mais. E... E aí meu melhor amigo chegou em mim e falou... Pô... Vamos brincar de pega-pega. E eu tava animado. Eu era uma pessoa animada. Uhum. Né? Agora eu sofri o calculista. Mas antes eu era uma pessoa muito animada. Sofri calculista. Sofri o calculista. Tá bom agora. Tá gelado aí, ainda, porra. Aí... Eu fiquei, fiquei ansioso. Fiquei aflito. Ah, meu Deus. Eu quero brincar. Mas só que se eu brincar eu posso me cagar. O que, que eu faço? Aí eu fui lá e fui brincar, né? Porque pô, qualquer pessoa vai ficar afim de brincar no intervalo, né? Claro, pô, é é, é para isso, né? Aí tinha um menino muito rápido, chamado Camilo. O Camilo, ele era um baixinho muito rápido, muito rápido, muito rápido. E eu, e era aquela polícia ladrão. Ah, brincadeira, sim. É, polícia ladrão. E eu era a polícia, muito a única bom. polícia, né? E eu fui atrás do Camilo, só que ele era muito rapidinho, muito rapidinho, ele foi indo à minha frente e tudo mais. E eu correndo atrás do Camilo até que uma hora. Eu me caguei. Veio. É. Até que uma hora eu me caguei. <laughs> é. Daí eu fui no banheiro e tudo mais, vi que já tinha acontecido o que era pra acontecer, né? Tinham botado papel? Minha... Não. Aí que chegou o chegou um momento bom, né? Da história. Né? Esse momento é maravilhoso. É. Aí eu peguei a, a cueca, né? Que tava. <laughs> ah, não acredito. Que tava, né? E aí eu pensei assim, o que, que eu faço? Eu coloco fora a cueca? Ou não? E eu pensei: nossa, na real minha mãe vai ficar brava se eu colocar fora. Hum. <laughs> aí eu coloquei no meu bolso a cueca. E aí eu falei assim: eu tenho que continuar brincando para parecer que eu sou normal. Aí eu continuei brincando, né? Com uma cueca cagada no bolso. não acredito! É. Aí eu continuei brincando e tudo mais. Eu achei o Camilo. Eu peguei o Camilo. Peguei ele pelo colarinho hum. aquele que maldito peguei o, o Camilo e levei ele para a delegacia ele falou tu tá fedendo eu falei não tô fedendo não tô fedendo ele tá fedendo e aí tá eu falei tá bom eu cansei de ser polícia agora tu é a polícia aí a gente esperou a rodada né a outra rodada né chegar claro. e aí ele era a polícia e ele me encontrou muito rápido e ele começou a falar para todo mundo assim nossa eu encontrei o Rafael rápido porque ele tá cagado porque ele tá fedendo eu consegui sentir o cheiro dele <laughs> e eu falei não isso não tem graça não é assim que funciona e aí, todo mundo começou a rir de mim. E aí, eu fui pra diretora. Eu cheguei na diretora e falei: Tem umas crianças fazendo bullying comigo. E a diretora me acompanhou até lá. Aí, chegando lá, ela viu as, as crianças que estavam brincando comigo e falou assim pra mim: Na frente de todo mundo, na frente de todo mundo, ela falou: Rafael, por que tu tá brincando de, com criança de 10 anos sendo que tu tem 17 anos? <risos> <risos> aí eu. Fiquei totalmente constrangido, né? Porque no final das contas ela tirou totalmente o, o, a minha razão. Claro. Pra, pra beneficiar o, a pessoa que tava fazendo bullying comigo. O Camilo? É, essa é a minha história de bullying que eu tenho, a história mais pesada que eu já vi. <laughs> tá, e aí tu voltou. Não, para, eu tô. Não. Aí. Eu quero saber onde é que o, tem, o o Jack parou a cueca. Não, eu tenho muitas perguntas sobre essa história. Ah. Tu. Aí tu levou pra casa a cueca? Claro. Sim, dei pra minha mãe. É? E aí é. ela colocou fora, porque ela falou que não precisava. Não, não, precisava ter levado. Pô, tudo e que isso eu já tinha pra sido burro. Sim. Meu Deus. Sabe o que eu achei uma hora, eu achei que tu tinha jogado, eu achei que ia chegar nesse ponto que tu tinha jogado a cueca pelo... pela janela do banheiro e caído na cabeça do Camilo. Eu achei, eu achei, não, eu não... achei que era Ah, esse eu o plot achei twist. que poderia ter jogado no eu Camilo também. Eu achei que esse ser esse o plot twist. Eu achei que tu tinha, tu, no momento que tu virou, que tu era policial e tu tinha que pegar o Camilo, ou tu tinha jogado no Camilo. E ele caiu por conta disso. Sim. Ou porque o Camilo, na hora que ele virou policial, quando ele foi te pegar, tu tirou a cueca e bala nele. Meu não, infelizmente. Deus, que não. É. Mas é que acho que tem coisa que a gente faz no impulso, né? E depois é. que a gente faz, a gente começa a perceber. É, coisa de quem tem 17 anos, acontece. Coisa de jovem. <laughs> coisa de jovem. <laughs> coisa de jovem. Ô, Rafa, uma galera tá falando aqui que te acompanha e mora nos Estados Unidos. Olha. E perguntaram: como que tu te sente por ter fãs internacionais? Olha, você tá falando em português, eu acho que não é internacional. É, pois é. Desculpa aí, não quero desmerecer, <laughs> mas ele só mora fora. <laughs> mora fora, mora fora. É, mora fora, pois é. Mas tu acabou de comprovar que tu não é internacional, então... É, cara, não, é que assim... Acabou podia, toda a credibilidade, sabe, é, tu podia sabe falar que, que ia ser foda? Ele escrever esse comentário em inglês. É, vai ser muito pica. Ia ser da hora. Daqui dois minutos conversado. o Douglas Matheus, ele tá de novo enviando um comentário dele em inglês. <laughs> mas é Douglas Matheus. Ah, ah, Aquele W ali do nome dele, não é, a gente não tem aqui no Brasil. Eu retiro o que eu disse. Aquele, Douglas um Matthews. beijo pro Douglas Matthews. Douglas. Tá bom? Continue me disseminando <laughs> pelos Estados Unidos. Tá bom? <laughs> Agradeço. Gente, que engraçado. Mas ó, falando justamente em relação aos Estados Unidos ali que tu tinha falado da, das tuas referências, um, um deles é o, o ator do. É o principal o ator do, do The Office? Sim, o Michael Scott e também tem o Dwight, né? O Dwight é muito bom. E, e tipo, tem muita gente, né? Que, que fala que parece que tá vendo, tipo, The Office quando tá vendo teus vídeos, né? Tem várias pessoas comentando isso. É, né? Assim. É, é, é uma inspiração, né? Eu tento, né? Que que... Eles são, eles são <laughs> muito bons, né? Muito bons. Já viu The Office? Vocês já viram? Meu, eu vi um episódio, é, eu vi só eu o primeiro. Não, eu não acompanhei também, ah, mas tem tô que ligada, ver. Tô é ligada. Muito bom. Todo mundo fala mal da primeira temporada, mas é a melhor. Eles vão eles muito pesados. Eu achei que ele fala, todo mundo fala mal da, primeira, mal da primeira, mas na segunda fica boa. Não, é tipo. Não, a, a, a segunda <laughs> fica. Daí vai ficando melhor, mas a primeira pois eu acho é que é uma das melhores. Sim. É muito bom, é muito pesado. Qual série vocês assistem, assim, de humor, não tem? Meu, de humor, eu sou. Tá, ah, tem gente que critica, mas é que eu, eu amo muito, eu adoro Friends. Você já viu Friends? <laughs> A risadinha dele. <laughs> Agora eu quero saber por que... Tu gosta tá de izodinha. How I Met Your Mother? Ah, eu já assisti bastante How I Met Your Mother. Eu ah. Assisti umas três vezes. Não é como se eu tivesse moral pra falar de Friends. Então, How ah, I Met tá. Your Mother é tipo, Friends, né? Só que. É, é, que tem tipo muita gente que fica nessa, nessa briga aqui. ou tu odeia Friends e ama How I Met Your Mother, ou tu. Uh, uh, tipo, o contrário, assim, tá ligado uhum. Mas, sei lá, eu nunca vi Real I Met Your Mother, Eu amo o nunca Eu, Muito assisto, bom, How eu How assisto mais séries de drama Tipo, a minha série favorita é Anne with an E, não sei se você conhece Como é que é? Anne com E Não, não conheço, é, mas Anne não é com A? É a minha série é favorita a? da vida Anne com E, no final Ah, com E no final Mas é, o nome é, é Anne com E, é a minha série favorita Depois Vampire Diaries, Sensei Vampire Diaries? Tipo, eu assisti umas séries mais assim Ah, é. pode crer Pois é, são diferentes. É. São diferentes tuas séries. Tanto... São diferentes. É, Não são vejo diferentes, são a a E tipo, tirando The Office, The Office é a tua série favorita, assim. Sim, sim. Eu assisti umas duas vezes. Só que vai. vai tipo assim, ó, o Michael Scott ele vai embora uma hora, né? Ah, pode crer. Spoiler. Já Spoiler. É. Ah. Ele vai eu embora ia, uma eu hora. Eu ia ver eu The Office, assistir. então acabou agora. É, ele vai embora uma hora da série começa a ficar sem graça. Ah, pode né? E, assim, e isso acontece em qual temporada? Ah, não Primeira. Lembro. Não, não. <laughs> Depois a série começa a ficar interessante. Não, não. Mas é mais lá pro final, dele ele vai embora, daí começa a, a, a série ficar estranha. Mas ah, fica bom também. Ver. Que é muito boa a série. Sim. É muito bom. Você não gosta de um constrangimento? Meu, não? então... Depende. É, se eu tô vendo... com essa pergunta. Se... <laughs> se eu tô vendo uma pessoa e eu tô vendo que ela tá ficando constrangida, é engraçado. Mas, tipo assim, se acontece comigo... Teve alguma coisa assim Ai, na tua... Ai, eu me sinto mal. Ver a pessoa... Porra, não, tu... de... é, não Pô, pode... mas tu nunca viu, tipo, alguém caindo e tu achou isso muito engraçado? Ah, não, achei, mas eu isso digo... é constrangimento. Não, né? não, ao contrário, tipo assim, a pessoa fazer a... Me, me deixar constrangida. Ah, tá, não, mas é justamente isso que eu falei que é o contrário, que não é legal. Quando ah, eu me sinto... Eu mal, é. <laughs> Aí eu me sinto mal. <laughs> mas já teve algum momento, tipo, alguma coisa contigo, assim, que aconteceu, que, tipo, tu ficou, tipo, hum, muito hum. nesse constrangimento? Tipo, na tua vida, assim? Obviamente, eu acho que ficar com a cueca no bolso já é é muito bastante assim é bastante é pois é isso aí foi bem constrangedor mas olha te falar que na escola não não teve nada assim que foi horrível sabe aquela coisa assim que tu fala meu deus de não teve uma vez <laughs> Ih! Ih! teve uma vez que <laughs> que eu tava ali no bebedouro e tudo mais eu tava no primeiro ano do ensino médio né e aí é, tava é, tinha uma reuniãozinha ali do primeiro ano terceiro ano e tudo mais né o pessoal recém chegou no primeiro ano ficava ai meu deus as meninas do terceiro ano uhum. né Sabe como é que é? Aí tava lá no, no bebedouro <laughs> e tudo mais. Aí chegou uma uma mina lá falando que ah, aquela menina ela tá interessada em ti. Daí eu falei, Haha, muito bom, Deus racha, encena. <laughs> aí Aí <risos> Aí tá. Daí eu fui, daí eu fui, eu esperei o pessoal dar mais vaziada ali, né? E eu fui chegar nela. Eu gaguejei totalmente assim. Cheguei, Puta. e aí tinha uma festa que a gente ia em comum, né, uhum. que era uma do Kevin, aí eu falei, oi, qual, qual é o teu nome? Ela, tal, deu, tu vai no Kevinho? Eu nunca falei com ela na vida, sabe, tipo, quem é que pergunta assim? <laughs> Daí, eu falei, tu no Kevinho? Ela, vou, deu, tá, te vejo lá. Isso aí. E <laughs> a guria não tava não, nem é. aí pra ele. Eu tava nem aí pra mim. Não tava nem aí pra mim. Só que isso aí foi a, não foi uma situação mais constrangedora, mas Sim. é que eu lembro, pelo menos. Mas é que também nessa época tu não entendia tanto de mulheres. É, né? né? Eu acabei aperfeiçoando. Aprendeu, né? Acabei Exatamente. Aperfeiçoando. Se tu tivesse chegado, chegado nela e já falando, tipo, em relação aos direitos das mulheres e tudo é, mais. É, apresentar pra ela todos os direitos aí seria Todos melhor Meu mas exatamente. é que daí falta a experiência né então é falta só que hoje tem muita experiência 29 <laughs> anos 29 anos o já foi mal interpretado assim em algum vídeo teu por sei lá tipo alguém que que levou para um outro caminho a, a alguma piada tua sim, ou sim. alguma proposta de roteiro sim Conta aí pra já nós. foi já foi compreendido como violência à mulher e, com, e um pouco de homofobia só que não, é. não aconteceu nada disso, tá ligado? Tipo assim. A era... galera não, não foi na tua viagem. É, não, não, não. Tipo assim, <laughs> foi, é uma exceção, entendeu? Não, uhum. Nunca aconteceu de, ah, nossa, que vídeo. Tipo, um hatezão. É, assim. nunca aconteceu um hate assim. Mas, tipo, teve. teve uma vez. O meu primeiro vídeo, na real, que viralizou, que era. Tava eu e minha ex-namorada, aí eu, tinha, eu embrulhava ela na cama, sabe? e jogava na parede, só que não era, não ah, era assim, óbvio. Uma coisa é normal, cotidiano, tipo, é, gente faz assim. É, mas aí todo mundo faz. Só que tipo era uma musiquinha fofa assim, ah, sabe como eu gosto de ver meu namorado dormindo aí tá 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 embrulhado, e... entendeu? Aí era o... Era <laughs> o, o barulho dela batendo na cabeça na parede. É. Era a a quebra ali de clima. Aí viralizou, aí umas páginas do Instagram começaram a postar e umas mulheres começaram a falar: "Ah, não tem graça, sei lá, violência, sei lá o quê". Hum. Pelo amor de Mas Deus. ela tava dormindo de verdade? Não, não né? Só ah, que não. tipo. <laughs> não sei lá né. Ela acordando com teve, E teve um outro também que eu fiz do... Uh, que eu tava dentro de um armário. Daí eu falei que alguma coisa. Uma piada com sair do armário e tudo mais. Daí teve uma pessoa só na real. Eu, não fui... eu nunca tive um vídeo assim que foi muito mal interpretado. Sim, tipo Pode um hatezão. Ser. É, nunca, nunca. Já sofreram um hate, assim, muito hate. Bah, meu tipo, eu, eu acho que uma das é. coisas só que é o máximo, às vezes, que acontece comigo é por conta, tipo, do sotaque. Que daí tem gente que, tipo... Como eu tenho um sotaque que é, é bem Porto. marcado, aquele sotaque de Porto Alegre, né? então quando eu começo a falar, tipo, muito rápido, o sotaque ele vai puxando muito. E daí tem umas pessoas que, tipo, por ser de outras regiões do Rio Grande do Sul... E como eu faço vídeo, muitos vídeos que é, tipo, bem regional, algumas pessoas acabam, tipo, ah, na minha cidade eu não falo assim, tal, tipo... Ah, sim. Tudo bem. é porque ele não fala, tu não pode falar, no caso. É, exato. E daí, tipo, eu acho que é o máximo, assim, de hate que eu já levei, É, não, eu nunca sofri Nunca sofreu hate? Nunca sofri hate. Claro, eu já... Já apliquei o hate em alguém. Não, tipo assim, eu já recebi no direct, tipo assim, umas coisas meio aleatórias que tu vê meio maldade, assim, tipo... Ah, sei lá, não gostei de tal coisa. Tipo, ah, sei lá, a maquiagem que eu fiz e eu falei que tava bonita. A pessoa disse: Não, não curti tanto. Tipo, umas Uhou! coisas assim eu já recebi, entendeu? <laughs> a mas não dá... ligo, foda-se. Só falar se de é. graça, né? Aham, uhum, de Muito graça. Bom. Aí tu vai pegar a foto da pessoa, a pessoa, vá, ah, coitada, não tem nem o que dizer. Oh, tu tá aplicando hate nela. Eu... <laughs> Esse é... é o famoso hate reverso. Exatamente, viu, exatamente. Não, mas sim, é é que, é que eu não falo nada. Eu não respondo, mas a gente tem uns amigos que respondem, cara. Os, so... os caras sofrem hate na internet trabalham como influenciador e, e respondem. E mas eu respondo ADM, parece... às vezes. Mas é que não, é raro, tipo, não, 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 não acontece muito. Não, hate eu nunca respondo. Hate eu nunca respondo. Nunca? Nunca. Não, mas, tipo assim, tu responde as pessoas que dão uma hatezada em ti ou, tipo, eu responde só por responder? Tipo assim, tu. a não ser que tenha sido mal interpretado. Tipo assim, eu falei uma coisa e aí eu quero, tipo, dizer... Bah, meu, acho que eu, tipo, fui mal interpretada. Ah, tá. Não quis dizer isso. Daí, tipo, ah, é ok, daí eu respondo, apago o story... Esses dias a gente teve que apagar uma foto também, um ah, eu, eu acho que isso é legal de contar, na é, real. Isso, Porque eu acho, foi na bem, real, foi o maior hate foi que, bem, que a gente Foi assistiu. bem, na real, do, do nosso tema aqui, que a gente tava falando justamente sobre essa questão, de, tipo, de comédia, nonsense de piada, e tal. É. Depois a gente pode até entrar, tipo, bem nesse assunto. O que, é que seria a definição, né? Disso? É, tipo, como é que é, tipo, essa pegada de humor que tu faz. Okay. Mas, tipo, eu tinha inclusive porque hoje tá fazendo um mês de namoro, oh, love you. quem não sabe, é exatamente Ele um mês gosta atrás. De na é. Casa. Não é porque o é que aconteceu <laughs> lá, entendeu? Eu gosto de, de também compartilhar com meus é. amigos solteiros que tipo é legal essa vida, sabe? Mas eu é, tipo aconteceu exatamente um mês atrás quando eu pedi a minha namorada tipo em namoro, a gente eu pedi ela no Beira Rio e tava acontecendo o pré-jogo do, do Inter contra o Flamengo. Até aí, beleza, tipo assim, eu, a gente tá, eu tava pedindo ela ali, tava falando, chorando, os caralho. E daí começou que as pessoas que estavam na volta perceberam que tava acontecendo um pedido de namoro e começaram a sair. Tipo, os caras, o pessoal que trabalhava na câmera, o pessoal da CBF, tipo, foram pro lado porque, enfim, viram que a gente tava filmando. Cara, tinha três tinha... câmeras filmando, todo mundo saiu de volta e... É E aliada. daí Não, mas tipo assim Eu ah. entendo É o, tra é o trabalho não, só, só pra contar <laughs> Mas tipo assim Eu entendo É o trabalho dele e ele tava na câmera E enfim, tava ali Só que quando a gente fez o vídeo Ele tava ajeitando a câmera E quando a gente terminou Pra começar a tirar as fotos Ele tava por ali ainda Eu sei Tipo tu, o, o, Quem cuida da câmera Tem que ficar próximo dela E tudo mais Mas A questão é As pessoas acabaram saindo Um pouco As pessoas que estavam na volta E essa pessoa ficou só que tipo assim, as três fotos boas e não só ficou não ficou de costas não eu mas é olhando. não mas é mas não ficou olhando né porque tava acontecendo ali só que tipo as pessoas que estavam uh, quando eu fui tirar a foto teve três fotos que eu curti para caralho e as três fotos é literalmente o casal feliz na frente uhum. e uma pessoa atrás um dia antes do dia dos namorados olhando assim ó deixa eu ver se eu acha não foto. dá pra pagar não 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 pega não pega não mostrar só pro Rafa tá é porque daí tirar daí... a pessoa da foto e daí foi isso. Primeiro eu tentei tirar, mas é que, mano, ficou muito engraçado. E era literalmente o casal feliz e o cara assim, ó. Era. Era nítido que era para fazer um meme aquilo dele. Sim, era muito uma foto. Era nítido que era pra fazer um meme. E daí eu fui lá, peguei a foto e dei um zoom na pessoa. Porque era, tipo. Sim. Pro meme. E daí eu me lembro que, tipo, as pessoas começaram a zoar Sim. e tal. Tipo, eu não zoei diretamente. Mas eu fiz a piada. Mas só ele as postou pessoas... um carrossel, tipo assim. É, ideia aproximando, né? Oh, um carrossel um ah, tá. que ele ia aproximando, <laughs> tipo, era o casal e o cara olhando bem de fundo. Ac... Aí Isso. depois ele aproximava um pouquinho mais e depois aproximava só no cara. Bem Sim. nele. E daí, tipo, quando eu postei, eu fiquei meio, tipo, puta, tá engraçado, todo mundo começou a falar pra mim, tava engraçado. E daí eu recebi, as pessoas nos comentários estavam comentando que tava engraçado. Ah, o cara lá atrás, ah, o casal feliz e ele atrás. E daí. <laughs> Muito boa essa moto. <laughs> Caralho. E daí, e daí quando. Já mostraram eu... aqui? Hã? Já não mostraram pro pessoal? Não, não pode. Não mostra. É, não, não mostra. Mo não tipo assim, se vocês querem ver qual é a foto, entra lá no meu perfil. É, é Teteu Severo. Arroba Teteu Severa. Arroba <laughs> TT Severa no Instagram é a foto que eu pedi que a minha namorada. gente quase teve que questionar advogado. É a, minha, a foto que Sério? eu pedi a minha namorada e namoro. Meu Deus! Só que daí foi isso. A, acredito que seja a esposa dele mandou pra mim várias mensagens. Tipo, várias mensagens. Uh, e eu de madrugada. Tipo assim, eu tava. Puta, tava ali, cara, sabe, um dia, um dia depois. Um, na hora de ter é, pedido ela namoro tô... eu tava deitado na cama com a minha felizão, namorada. Felizão, cara. Felizão. Bar. E daí, tipo, comecei a olhar na DM e tinha muita coisa dela ela dela mandando. Manda, pra mim porque também. falou que, tipo, o marido dela tinha virado chacota e tudo mais. Nossa. Mas que, tipo. É porque que aconteceu, Não o foi Mateus, a intenção, o Mateus, entendeu? O Matheus, ele não colocou nada escrito Essa na foto. Essa foto aí mesmo, a produção é. tá olhando lá. É, é. o Matheus não colocou nada escrito na foto. Só que a galera embaixo nos comentários começou a comentar. Porque, tipo, de fato era. Um, era Mas é era propício pra um meme, meme. entendeu? Só que, tipo, leva de uma forma leve, sabe? Falou que eu tava, Direita. tipo, infringindo o direito de imagem e, tipo, várias coisas assim. E daí eu fiquei cagado. Na hora, eu, três horas da manhã, eu enchi o nosso advogado uhum. ali de, de mensagem, perguntando o que, que, que poderia é. acontecer e tudo mais. E daí, tipo, ele meio que tranquilizou tudo mais. Mas é que é isso. É a piada. Tipo, em nenhum momento eu fui fazer, tipo, pra ser Sim. chacota ele. Só que as pessoas que nos acompanham, tipo assim, se fosse no perfil da Natália, poderia ser de uma forma. Mas no nosso perfil, que é tipo de comédia, hum. as pessoas já, tipo, levaram pro lado da comédia. E... É, a galera começou a dizer, tipo, bah, esse sou eu solteiro vendo os casais no Dia dos Namorados. Tipo, porque Sim. era o Dia dos Namorados. É. E a galera começou a fazer meme. Só que, tipo, uh, também né? A partir da pessoa entender que meu nada a ver, não era a intenção inicial. É, é, piada, é As piadas são leves, imagina. E aí a gente teve que apagar não, tipo, o, o último, meu, o e última fotinha do Em Nenhum céu, momento, que em nenhum momento, em nenhum momento as piadas eram tipo de do cunho tipo assim de trazer uma zoação firme no cara. Sim. Era literalmente coisas leves. E daí só que as pessoas estavam levando pro lado, tipo assim ah que ah o que que ele deve estar tá fazendo, o que ele deve estar tá pensando. E daí essa pessoa Uh, que acredito que seja a mulher dele, tava comentando no post: Ah, deve estar tá pensando em mim. Ou, tipo... Sim, era mulher. Ela, aí, assim. aí a mulher dele. Várias coisas assim. Ah, ela conseguiu responder Todos os, os comentários. comentários. Só que daí, que da tipo hora. assim, saiu do controle. Que da hora. Que, que da que hora. hora, porque não foi ele que passou. E daí, tipo, não, ela começou e a escolher. todos também. Aí eu tive que apagar uns stories meus também. É, e daí, enfim, tipo, foi isso. Tá ligado não é foi era um momento ser... feliz, tipo, não era pra era, era. Ah, levar para esse lado. Então, assim, rola muito isso na né? internet, assim, a gente não tem controle de para onde a coisa vai. É, isso Mas... é, foda. Mas, claro, eu acho que o que vale é a tua intenção, tá ligado? Então, se tu não teve a intenção de fazer uma coisa para fazer mal pra ninguém, tu tem que estar em paz com isso. E aí foi o caso e foi o que a gente pensou, assim. E levou pro humor, né? Levou pro humor. Sim. No começo eu tinha muito medo dos meus vídeos serem levados pro outro lado, tá ligado? Pode ser. Até foram um pouquinho no começo, né? Uma pessoa, ou outra não gostou e tudo mais. Só que daí o pessoal foi entendendo, foi indo, né? Aí tá tranquilo hoje em dia. Hum. Mas eu. Eu não passei nada por nada parecido com isso. O máximo que aconteceu foi eu, eu tava passando ali na, na Campus Velho, uma rua de Porto Alegre, porque não é de Porto Alegre. ZS. É, Zona Sul. Aí eu vi um cara, ele tava no meio da rua, assim, consertando acho que um. sei lá, alguma coisa do carro dele. Uhum. E ele tava com o um cofrinho muito de fora. Uhum. Aí, eu, pô, uma oportunidade perfeita, né, pros meus seguidores darem boas risadas. Né? Não aparecia a cara dele nem nada. Pode ver, Aí mas... aí eu tirei a, tirei a foto mas daí o Instagram removeu, infelizmente. Né? Ah, foi ah, o Instagram que Instagram. É. Fala, sabe o um vídeo ele. que o TikTok derrubou nosso? Não sei se vocês lembram, bem no início da pandemia tinha aquele challenge que era, tipo, tinha um monte de chantilly num Nossa. prato uhum. e aí... Não era chantilly, era pó. Ai, era... era talco. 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 Talco, aí botava talco num prato, talco no outro. E aí ficava a, o pai e a mãe atrás de nós. Então, uhum. qual filho é mais provável de... E uhum. aí o pai, tipo, afogava o, a cabeça do filho no talco. Era talco. Mas é que isso, na real, depois proibiram vários, porque o é... talco podia entrar no nariz, ou tipo... E aí derrubaram Nossa, o nosso vídeo. É, é foi o meu primeiro vídeo derrubado. Nossa, que chatice, né? Vai, tinha finalizado, feito tipo, tranquilo. É, é, é só um é... pozinho entrando no nariz. Tipo. É, um pozinho, como qualquer outro. Não, mas tipo, ninguém se machucava no vídeo, não aconteceu nada. Não. Não, eu ia, fa... mas, eu ali, ia tipo, falar uma agulha... falar o ag... é mais provável dele? <laughs> é, e aí rolava bem. Tem aí. gente que faz isso, não é nem... <laughs> mas, meu, tipo assim, como que tu poderia tipo, definir esse tipo de humor... Que tu faz. É. Pois é, né? Até a gente conversou né, sobre o tema do. Sobre Aqui, o tema que a gente poderia daqui, fazer, né? né? Tudo mais. Aí eu fui. Porque, tipo assim, eu nunca parei para pensar qual seria a definição, né? O que ser. eu faço. Daí eu fui até dar uma, dar uma pesquisada exata para saber exatamente uh -huh. o que o Google fala. Né? <laughs> o Google <laughs> fala. Aí eu fui ver e é realmente aquilo, né? É, é, é tu zoar situações é, muito constrangedoras e, uh -huh. e impossíveis, até às vezes, uh -huh. de acontecer eu. Enfim, a ótica que tu vê a situação é totalmente diferente. Pode crer. É, seria mais ou menos isso, né? O, o humor não sense, né? Uhum. E tipo, essa pegada, assim, quando tu faz os teus vídeos, ela, tipo, são situações, de repente, que ou já aconteceram contigo, ou tipo, amigo já aconteceu, ou é tipo, literalmente, eu tô olhando em casa, tô olhando, é, tipo, como que é aquela. Teu a, é, o teu um processo, tipo assim, tô olhando aquela caixinha de som que tá ali, e, tipo assim, puta, vou fazer um vídeo sobre isso. Tipo, como é que rola esse processo? É, no começo era bastante isso. Eu, eu ficava ali em casa, daí eu ficava, olhava, sei lá, um objeto que me chamava atenção. Uhum. Aí. Tipo, tu já era meio assim, essas piadas até aí? Meio sim, assim? Sim, é. sim, sim. Sempre fui, inclusive, eu fazia bastante piada, assim, com, com os meus amigos e tudo mais. E eu ficava pensando, tipo, eu olhava os outros grupinhos e tudo mais, e será que ninguém acha engraçado isso daqui que, que eu tô falando <risos> <risos> com, com meus amigos? É só <laughs> eu que tô rindo, sabe? <laughs> será que ninguém ri. Será <laughs> que é? Será que é só nós três aqui, nós cinco, que uhum. chama uhum. engraçado? Fica pensando, nossa, não tem ninguém também que faz isso na, na internet, pelo menos aqui no Brasil, eu acho, sei lá. Pode crer. Uhum. Daí eu, pô, pois é, né? Aí eu, pô, comecei a postar os vídeos, né? Qual era a pergunta mesmo? Não perdi. <laughs> era tipo, o é questão do teu criativo. processo criativo, assim, ah, é, tipo, né? como é que tu. Como é que acontece, tá ligado? pros vídeos. É, daí, por exemplo, eu chego lá eu olho para um objeto ali dentro de casa. Daí eu começo a centralizar aquele objeto e ver o entorno dele, né? O que, que eu posso fazer de texto em relação àquilo. E aí, eu vou lá e faço. Aí, mas só que hoje em dia é um pouco mais complicado, né? Hoje uhum. em dia é mais tu tá ali, sei lá, numa janta e tudo mais, aí tu pensa num negócio. Né? Por exemplo, passar a pizza e tudo mais, aí tu lamber a espátula, né? Pode crer, aquele é, é uma gente coisa muito bom. Né? Que é uma coisa comum né? no dia a dia. Mas então é literalmente, tipo assim, situações que estão acontecendo no teu dia a dia e tu acaba, tipo, pensando... ah, posso ir pra esse lado aqui, posso fazer isso, posso fazer aquilo. Sim, mas lembrando que meus vídeos não, não tem script, tá, pessoal? Oh. É tudo 100% real. Tá é bom, tu Acredita tu... em mim, Reisaf nunca mentiu para vocês, nunca vai mentir. <laughs> tu não faz roteiro, não faz nada, tipo assim, não, é no, ao é. vivo mesmo. É no ao vivo, é no ao ah, vivo, totalmente no ao vivo. E tipo, o câmera que tá filmando ali pra ti, tipo assim, Ah, ele tá é 24 filmando assim, horas, tipo, vem é, viver. é tipo assim, consequentemente, sabe? Ah, A gente tá ali jantando, ele... ele também acerta bastante, né, o o timing, né? O time, né? é. Ah, pode crer. É, né? mas é normal. É, porque ter... ele é contratado teu, não, não, é mais escravo mesmo. Escravo mesmo? É, ah, um amigo escravo. meu. É, é escraviza um amigo meu e aí ele fica me seguindo todo dia, assim, esperando um momento constrangedor acontecer e me grava. E dá ali. Ah, é, perfeito. Exatamente. É ele que edita teus vídeos também, então? Ou é tudo aí? Sim, sim, porque, né, como eu disse, nada é, é, tem script, né? Ah, sim. Então, é, é ele que edita e tudo mais, ele vê o que é da hora e posta no meu perfil. <laughs> Gente, ô oh, Rafa, e tu, e tu pensa, tipo, em, em ir além da internet, assim, tipo, agora é só pra gente encerrar né, essa pergunta, porque depois a gente vai fazer um jogo contigo. Mas tu pensa em, tipo, sei lá, ir pro teatro, stand-up, tipo, passar essa fronteira da internet, ou tu quer investir cada vez mais nisso, que tu comentou isso do YouTube? E sim, mais. sim, eu quero. Inclusive já, já chegou a aparecer, mas não evoluiu nada, uhum. né? Mas chegou. Teve uma época que apareceu uma, um, até um diretor ali de, de cinema e tudo mais. Falando que queria contar comigo e tudo mais no projeto dele, blá blá blá. Mas não andou muito pra frente. Sim. Só que eu tenho essa, eu tenho essa vontade, de, uh, possivelmente para pra São Paulo, né? Uh, ver um teatro e tudo mais, né? Uhum. Não trabalhar no meu teatro, mas estudar teatro. Ah, tem vontade de estudar teatro. É. Uh... Nossa, eu sou formada como atriz, sabia? Eu também? É? Teatro, aham. Huh? Não, sei. Eu sei. <laughs> eu sei, eu sei. <laughs> Do nada. <laughs> não, mas é que, mas é, que massa, tipo, é massa, tipo. Porque ajuda muito em tudo, né? A gente até já falou aqui. Sim, tipo, sim. Nossa, vai ser, vai ser muito bom. É, tipo, até tipo, né? É, e também stand-up. É stand-up stand também pensa. Stand-up. É, é. é, eu acho que não tem muito. Pelo menos se tem, eu não conheço, tá bom? Essa, essa vertente, assim, no, no, no stand-up. É exatamente o que eu poderia fazer uhum, ali, entendeu? Uhum. É, tipo, eu acho que tem muito da. Mas eu acho que não é muito na tua pegada. Tem, tipo, um pouco mais da questão, tipo, do humor negro, mas que uhum. não é bem o que tu o que tu. Tipo, a tua pegada, de repente, o, o cara que seria um pouco mais de referência do que tu faz, não sei, tipo, Igor Guimarães, de repente, não sei. Ah. É? Qual? Defante. Ah, o Defante também. É, pois é. Aí Defante, tá, eu Igor acho que. Eu, é isso que eu tô falando, tipo, eu acho que não tem. Eu não consigo ver um, um deles assim, falar, nossa. É igual. É igual. Pode não, por isso que eu acho tá, que não tem é espaço bom. ainda. Sim, exatamente. É bom, não tem ainda. Te mexe, meu? É, não Tem que mexer, <laughs> Não, porque é justamente isso. A gente gosta sempre daqui... Sai da daqui, casa dos pais. <laughs> sai da casa dos pais. Não dá, é muito bom. Confortável. <laughs> tu pode botar um palquinho dentro da tua casa. É, é uma boa. E já, mais pessoa... já fez stand-up, né? Eu faço. Sim, Faz ainda? Faço stand-up ainda, inclusive... Spoilers, tá Daqui a pouco tamo, eu vou estar tá voltando, tipo, pra fazer show mais seguido, tudo... Mas... Inclusive, é uma coisa que a gente gosta muito aqui... Tipo, do podcast... Que é justamente, tipo, mostrar a rapaziada que é do Sul... Que é do Rio Grande do Sul... Inclusive, deve ter muita gente aqui que tá Sim. olhando... E que, tipo, não faz ideia que tu era gaúcho, tá ligado? Sim, eu recebo bastante isso... Não sabia que tu era do Rio Grande do Sul... Me encontra numa festa, num shopping... Exato... Tipo assim, Sim, tu... Eu sou um é, ser mas... humano... <laughs> Igual a todos vocês... Eu tenho uma vivência social... É, é não... Porque, tipo, o próprio, tipo, comédia gaúcha mesmo... Não só São Paulo, tá ligado? Tem muitos lugares aqui... Tipo, tanto comediantes, tipo, foda aqui... É, lugares legais, tipo aqui tem, puta, o Boteco Comedy, o Porto Alegre Comedy, o Gruta Azul, que é incrível, ah. mas eu tô namorando, então eu não frequento. É, Nossa, olha isso aí, aí velho. É esse corte que vai pro story da Kelly hoje. nada a ver, para. E daí, tipo, isso é muito legal, tipo, de valorizar rapaziada, daqui a rapaziada que é daqui mesmo. E, tipo, tu trazendo isso, que é um bagulho totalmente, tipo, inovador, diferente, é foda pra caralho. Imagina. É, é, Deus, Rafa. Tá bota no nós... papel, hein? Mas, Rafa, a gente queria fazer um joguinho contigo agora, que a gente sempre faz com a galera que vem, assim. Tipo, cada um a gente faz um jogo. E pra ti a gente pensou que esse faria muito sentido, tá? Então a gente tem ali é, que nossa produção, na real, vai estar tá escolhendo, tá? Aquele, aquele lá que tá. Que vos fala. Uh, a gente tem uma lista, duas listas, na verdade, tá? A primeira lista é de situações e a segunda lista é de lugares. Aí ele vai escolher uma situação. E ele tá um rindo lá. Ele tá se rindo ali, porque eu e o Matheus que criamos e ele não tinha visto ainda. Mandei pra ele. Mas ele vai, uh, vai escolher uma situação e um lugar, tá? E a gente, nossa, nós, três, vamos ter que abrir um diálogo só de perguntas. O nome do jogo é só perguntas. Tá? Ah. Então. Uh, é pra bugar a mente. Mas é pra bugar a mente. A gente nunca pode responder um ao outro só com um ponto final. Tipo, Tem que sempre ter uma pergunta. Ah, legal. Gostei. E aí a gente vai circulando. <laughs> tá? Vamos ver onde é que isso vai dar. Não, mas acho tem... que pode até pegar o exemplo aquele dali que a gente tinha botado. Ah, tu vai pra pra tipo assim, ficar exemplo. mais fácil. Não, porque é justamente isso. Por exemplo, a gente fez uma situação, sei lá. A situação é, muito... é uh, estúdio de podcast, tá ligado? Tá. E o que aconteceu? Aqui, o lugar. É o aqui, estúdio aqui, de podcast. Ó, aqui, ó. Aqui, Eu Tem um exemplo. Achei. Faz aí. Aqui vende arroz? Não sei, mas será que vende feijão? Mas tu pode responder? Isso não? é um mercado. É tipo, mas, assim, não, açougue... tu tá até... é tipo assim, um, tu pode responder. Só que tem que acabar com uma pergunta. Só que tu tem que acabar com uma pergunta. Tá. E tem que ter relação. Tipo assim, aqui no caso a situação era um mercado. Entendi. Entendeu? Só uma coisa, eu posso ir no banheiro antes? Pode, vai apertado. Deus. Vai lá, vai voar. Vai, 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 vai lá, vai lá. Nossa, e o Rafa, inclusive, ele nem tomou um chimarrão nem nada. Né? Imagina não, se tivesse gente, tomado um assim, chimarrãozinho. Ó. Não, ah, eu, eu vou contar pra você essa história desse chimarrão, tá? Conte, conte, conte. Matheus Severo deixou o chimarrão aqui desde quarta-feira passada. Nossa. É, é, eu, eu gosto que ela fala assim, Matheus Severo, sendo que ela tem duas mãos também, ela tem dois olhos e ela viu o chimarrão aqui, mas cai em quem? No Matheus Severo. O Matheus Severo é. tem que fazer o chimarrão. Daí a gente teve que deixar tudo. água quente no chimarrão Aham. pra poder matar as bactérias e os micróbios. Por quê? Porque ficou com fungo legal. negócio. Ficou com fungo essa merda. É. E aí a gente teve que fazer o quê? Fazer chimarrão em cima da hora. E aí já tinha esfriado a água. E aí agora a gente estava tentando beber chimarrão gelado, mas não tem como. E aí o Enfim, Rafa não bebeu chimarrão. A gente tá praticamente aqui num tererê, mas assim tá gostosinho, tá? Não Tá dá. gostosinho. Ah, para? Não ah, tá, meu. Porque aqui você não pra sugestões do vídeo já. Do vídeo já? Podemos, né? Eu é. acho que seria interessante, né? Uhum. Inclusive, então. Antes aqui da gente começar, o Rafa tá voltando agora aqui pra sentar. Fez o xixizinha? Lavou tá as mãos, Rafael, que rápido. Não, não lavei mão. Não. Tu não lavou a mão? Oh, eu não ah, lavo a mão. tocando no Tu suco. não lava a mão? A Gente, a produção ficou olhando o <laughs> seu que legal. Lava a mão com de beta. <laughs> foi muito rápido que ele foi. Mas, mas, gente, a gente vai depois é... gravar um, gravar um, um vídeo com o Rafa é... e a gente pensou eu tenho... de gravar. Só... Desculpa eu interromper vocês. E... Tem é um, um presentinho né, pra vocês. colocar. Na... É, se quiser colocar no estúdio aí. No estúdio, cara? Meu Deus. É. Isso... É, peraí, tá. calma. É, não, é porque ele literalmente faz não ter nada aqui. Tá, deixa eu. Tá, vira pra mim. É, vou virar é. aqui. Não. Peraí, peraí, peraí. peraí. Ai, meu Deus. Eu, eu juro que eu tô com medo, tá? Porque... Não é nada demais, medo. mas eu gosto que cria bastante expectativa pra depois. Né? Um Dezem... desenho. Ai, que bonitinho! Eu amei! Mostra, Ele fez um desenho do <risos> estúdio! <risos> severamente é. podcast! Aí eu, Rafa! É. Eu Ô, e o Matheus! Eu acho que é interessante aqui, ó. daqui, Vamos botar. Ai, vamos tá estar deixando aqui o desenho do Rafa. <laughs> se vocês quiserem colocar aí no lugar da TV. Ah? Se vocês quiserem eu acho colocar legal. no lugar da TV? Lugar Seria da TV. mais legal, né? É. Tipo é. aqui. É da hora? Eu gosto. Ficou <laughs> legal. V vamos tá deixando aqui pro próximo episódio. A gente já vai estar... Tá Tem uma fita aí, a Tirando a televisão lugar. e colocando o desenho, né? Sim, deixa ah, aí de pezinho. Legal. Ai, amei. <laughs> oh. Eu achei incrível, Rafa. Gostou, oh, mas... Eu achei muito lindo. É, tu mas. Você viu que eu fiz teu cabelo, Nath? Deixa eu ver ah, o ver. Mesmo. E teu cabelo também, Matheus? Tu viu eu fiz encaracoladinho? Um <laughs> mostra lá na câmera, mostra lá na câmera. Gente, certo. Tá perfeito. Eu fiz meu óculos escuro também. Perfeito, gente. Dá pra ver direitinho? Mestra baixo. <laughs> Veio aí. Mostra aí, moça aí. A produção vai botar na tela. Você tá de óculos ali no desenho, Rafa? Sim, sim, tô de óculos no desenho. Caramba, que estileira. <risos> <risos> mas Jeez. com certeza vai estar aqui no nosso estúdio o presente do Rafa. Vou deixar aqui junto. Mas a senhor. gente tava falando aqui, antes da gente começar o nosso jogo, que a gente sempre faz um vídeo depois do, do episódio com o nosso convidado. Sim. É e... obrigatório. Tá. E é, é, é obrigatório tu só sai daqui depois tu gravar com nós, tá ligado? Mas a gente queria fazer um vídeo, tipo assim, bem na pegada dos teus vídeos. E é um vídeo que, tipo assim, eu já vi que tu faz bastante, que é tipo vídeo em elevador. Sim, sim, eu gosto. Tu faz bastante. E né? como aqui tem aqueles, um elevador, um a gente elevador. pensou em fazer, fazer assim, um. ó. Uh, situações. Uh, assim, ó, tipo, quando tu encontra uma pessoa inconveniente no elevador. Dentro do elevador. E aí a gente queria que as pessoas mandassem aqui embaixo situações inconvenientes. inconvenientes. Dentro de elevadores. E aí a gente vai bolar um roteiro em cima disso. Exatamente. Quando acabar o podcast. Perfeito. Pilha? Tá. Perfeito. Então... Pilha. A galera, pode ir mandando, a produção vai ir printando. Exatamente. E a gente vai jogar, então agora. Vão mandando aqui em situações constrangedoras. Enquanto vocês estão mandando, a gente vai estar tá aqui fazendo o nosso jogo. A gente só pode perguntas. Começar, né? Tá, mas Podemos. assim, ó, só uma coisa sobre essas só perguntas. Ah. Eu posso falar, não, não, mas daí Continuar com a pergunta? É, tipo assim. Não é só pergunta, só pergunta mesmo. É, tipo assim, é pra priorizar só perguntas. Tipo assim, só perguntas mesmo. Só que. Eu não tipo, sei nem se eu vou saber jogar isso. Vamos fazer um só perguntas. Tipo assim, em nenhum momento tu pode falar, tipo assim, ah, será que aqui tem arroz? Não, mas será que aqui tem feijão? Não, é, tipo assim, senão... vamos fazer só pergunta. É. Tá, eu acho que é mais legal. Ai, Deus, olha, tá. olha a cara dela bugando. Tá, tá. Esse aqui é mais difícil que o Enem, verdade. Vamos fazer Deus. uma versão teste, já que tem um monte. Faz uma versão teste. Diz aí, produção, tá, uma situação SITUAÇÃO VÔMITO. Tá. LUGAR VELÓRIO. LUGAR velório. VELÓRIO. Tá, calma. Quem é que vai começar? Nossa, Quem é que vai começar? Vamos, vamos num joca pose... Jockey, poz, é, jockey aqui? Será? Ah, não, tem que ser um por um, né? Ah, quer começar, Rafa? Começa tu. Tá. Começa o Afro, começa. Ele que lute. Pra quem? faz pra Nath. Faz pra Nath, Nath faz pra mim e eu faço pra ti. Vai. Tá. Aí a gente vai indo assim. VÔMITO NUM VELÓRIO. Essa é a cena aqui que Essa vocês vão ver é... agora. Esse é o momento. Não sei <laughs> pra onde vai isso aí. Tá, e daí, tipo assim, quem, quem não souber sai. É isso. E a gente vai não, pra outra situação. Se, eu não sei. Quem travar. Alguém sai. vai errar. Tá, mas daí trava, sai e daí fica só os dois pra ver é, quem é. É, ou tu. a produção diz, ah, vou mudar a situação. Aí tá mesmo, foi, entendeu? foi. Porque vai ter uma hora que não vai render, né? <laughs> tu viu aquele Doritos no vômito? Tu viu Perdeu! Não Tá vindo não, para! Tá, vindo. tá, vai de novo! Era a versão teste! Vai. Ah, é a versão teste ainda? Sim! Tá, então vai. vai, pergunta de novo, Rafa! A mesma pergunta? pergunta uhum. De novo! <laughs> tu viu aquele Doritos <laughs> no vômito? Tu viu o cachorro todo sujo de. vômito e Doritos? Será que pode vomitar no morto? Vamos ter que perguntar pra ele. Ah, na... Como a gente vai perguntar? Ah, ele errou. Ele afirmou. Não, é só vocês verem. Tá, é só vocês é, é verem difícil. que é horrível. É difícil. É difícil pra caralho. É horrível tá. a situação de tu pensar alguém vomitando numa pessoa morta, mas também é horrível o <laughs> jogo. <que loucura>. <laughs> <loucura. Deus. risos> Diz uma nova situação em um novo lugar, produção. Tá, encontrar o ídolo. Tá. Encontrar o ídolo. No parque de diversões. No parque tá. de diversões. Ah, tá, começa tu agora, irmão, vai. Eu começo? Isso. Tu é aquele cara que eu sigo no Instagram? Será que eu posso tirar foto com ele? Qual o Instagram dele? Eu sou. Eu sou, eu sou fã dele, mas não sei se desse cara que tá do lado também, tu é. é eu tô imaginando toda essa cena na frente <risos> da, <risos> da <risos> Eu tô imaginando! imaginando! <laughs> Cara, eu é muito tô. Cara, eu tô imaginando! Cara, eu tô imaginando! Vamos fazer assim, ó. A primeira, a primeira a primeiro giro que a gente tem que dar, a gente tem que conseguir contextualizar aonde que a gente tá, tá, isso, tá e a situação. Isso, isso. Tá, fechou. Nova regra. Tá, como é que é? como é que é? Tipo assim, essa primeira rodada. Tipo assim, a Não primeira... precisa ser a primeira pessoa, mas a primeira rodada. A primeira rodada a gente tem que conseguir contextualizar a situação e o lugar onde a gente tá. Ai, <laughs> tá. que merda. Meu vai. Deus. Tá, vamos continuar vai, nessa professor. do ídolo. Continua nessa do ídolo. Vai, vai. Muda. Tá. Tá, vai, Continua começa. Do ídolo. Isso, começa. Tá. Tu é aquele cara que eu vi no TikTok? Será que. <laughs> Será que nesse parque tem Wi-Fi? Tem que perguntar pro dono da Montanha Russa. Tá. É... <laughs> Porra! Mano, <laughs> velho. <laughs> velho, é muito difícil, velho. <laughs> Ai, Deus. É muito difícil. Mas, tá, uma, vai, uma, vai. Uma, agora, uma, vai. Uma, agora é valendo. Não, agora é valendo. Agora tá. é só... Briga. Hã? Briga, briga. Na rodoviária. Na rodoviária. <laughs> Eu Matheus começa. Ah, eu começo. Por que que tu está sentado no meu lugar? Pergunta pro velho ali do lado. Não, meu Deus! <risos> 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 meu Deus, eu não consigo. Tá, vai de novo. de tá. novo. <laughs> Agora eu vou pensar na resposta já. Não, é, vai, vai. É... Por que que tu está sentado aqui no meu lugar? Não sei. Não era esse velho aqui do lado que estava sentado? Cara, não era eu, não. Eu, eu acho que tu errou teu lugar, tu não acha? Será que o meu lugar é o 36? Será que não é num avião? Cara, aqui tava escrito que, que era um ônibus, mas eu acho que era do lado, não era? Mas aqui não é o aeroporto? Aqui não é. O... Ah! Ah! É muito difícil, é porra. Difícil eu não consigo Mais uma, eu mais uma, mais uma. Vai, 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 ah, vai. A gente vai ficando afiado. A gente vai ficando afiado. É. Não, até o final. Um... <laughs> tá quase acabando na né? real. <laughs> o tempo. Peido. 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 Na festa. Peido na festa. Na festa. Tá, Rafa. É tu tua. começa. Tá. Já que tem um cara especialista em peidos em festas. <laughs> tu tá sentindo esse cheiro? Eu tô sentindo um cheiro estranho. Será que não é aquele cara ali do lado? O DJ? O baterista? <laughs> Por que, que tem um baterista na festa? Porque não teria um baterista na festa. Por que tu não pergunta pra ele? Como que eu vou perguntar? Qual, era o no... Qual é o nome dele? Aí o Pedro. Volta Não, mas a gente falou o pelo... Pedro. Vai voltar, vai voltar. É, o vai. Pedro já tá aí. Tá, tá, bem, tá, tá, tá... tá chegando é, no Pedro. Tá chegando, vai. Será que não foi ele que peidou? Eu acho que pode ter sido ele, mas também pode ter sido segurança. Será que não foi tu que peidou? Acho que eu afirmei. É. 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 Sai, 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 sai! Tá, fica só eu e o Rafa. Até agora eu tô muito <laughs> de chá de colher. Todo mundo, todo <laughs> mundo todo <laughs> vez que alguém errou no jogo, agora é só <laughs> ele e o Rafa. Sai, sai. Mas é eu acho que a gente tem que ter um vencedor, não? Ou é só rodada? Ou eu não vou tem vencer. vencedor? Vai, Matheus, então tá. Hã? Ah, outra rodada? Tá, então Troca, troca, o, rodado, tema, troca, troca tema, o tema, tudo. troca o tema, troca o então, tema. Vamos ver. Desconto. Desconto é... no salão de beleza. Desconto no, no, salão, salão, no salão, salão de, de beleza. beleza. Nossa. Tá, vai nessa. Só eu começa. começo. Pô, esse esse corte aqui não tava tão barato no mês passado. Como é que agora tá tão barato? Será que ele corta meu cabelo aqui? Será que ele não tira minha barba aqui? Mas como que ele ia tirar a barba se é desconto feminino? Mas mulheres não podem ter barba? <laughs> Você não achou isso um pouco preconceituoso? Olha, eu acho que eu posso ter sido, mas aquele cara ali do lado que tá insinuando, tu não acha? <risos> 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 uh, só porque ele é barbudo? Eu acho que tu devia Perguntar pra ele, na verdade. Será que. <laughs> Será que. <laughs> mais uma, mais uma. Tá, vai, vamos mais uma. Ai, rodada. meu Deus, é a última rodada produção falar. Última rodada. Rapaziada, a gurizada tá mandando também aqui já as sugestões? Vai então, printando, vai printando. Dali. Se apaixonar. Se apaixonar. Uh, no. Centro. Se no apaixonar centro. no centro. Sou eu que começo. Gente, isso já aconteceu com ele. Tá, vai. Olha. <laughs> No centro? No centro de Porto Alegre. Uma vez eu assisti bah. um cara aqui na Salgada Filho, porque eu tinha achado <laughs> ele muito bonito. <laughs> eu, tiro por tudo. eu tinha achado ele bonito seguir ele. Mas ele é ônibus. Será que aquele chip da Oi quer entrar na minha vida? Devia perguntar pro vendedor, será que ele não tem um chip da Claro? Eu acho, que, eu acho que ele tem, mas ele não tava vendendo ouro semana passada? Já comprou o ouro dele? Tu não comprou pro teu namorado do centro? Eu não comprei, porque agora ele tá vendendo o chip da Oi, não é? <laughs> ah, é, ele tá vendendo, ele tá vendendo. Ah, <laughs> ah, primeiro ganhei, primeiro que eu não consegui. Tá, vai, vai, a última rodada, a última rodada. Mas já era a última já. Não, mas agora é a última da última, a gente vai fazer Ele não, não aceita perder, meu, Matheus é assim. <laughs> a última da última, vai. foi, foi. foi. A última da última. Traição. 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 Mercado. Traição no, no mercado. mercado. Tu Vai, Rafinha Não, é o Rafa. Ah, é o Rafa. É o Rafa, é o Rafa. Tu viu aquela mina traindo o namorado com aquele velho? Eu vi, mas eu acho que ele é mais novo, não é? Quantos anos será que ele tem? Será que ele não é broxa? Como que ele ia ser, meu? Aí não ia ter como trair, né? Será que a gente não pode analisar? Por que tu não pergunta para ela? Eu posso perguntar, mas aí eu vou ter que perguntar pra ele também, pode ser? Querem que eu pergunte? Uh... Ah! <laughs> <laughs> Encerrando! Aí eu tava louco pra perguntar pro Belly <laughs> se ele é na brocha mesmo. <laughs> oh, mano, isso é, é muito difícil, cara. Para Por favor, jogo... tentem fazer em casa. Bum, Sério, socorro. Faça uma lista. Oi, aí é de muito difícil, situações mano. e lugares. Mas, gente, a gente quer agradecer muito o Rafa pela participação dele. Foi muito massa, assim, Meu e, irmão, e é louco isso. porque é bem isso. A gente não sabia, às vezes, quando tava falando a verdade, quanto tu não tava, não, mas, mas eu, tudo certo. Ah, que... mas a história da cueca é real, né? Claro, real sim. Eu, eu acho ah, tá. que só a gente pode perguntar, acho que a última coisa, aquela questãozinha só que a gente pra falou finalizar... lá no início pro Rafa, mas só antes para falar pra vocês que esse programa, ele é apresentado pelo Prime Gourmet. Que é um aplicativo de desconto por assinatura. E vocês podem estar tá baixando através do QR Code que tá aqui na tela. Corre Tem baixar. Muitas vantagens. Principalmente usando o nosso cupom Irmãos Severo. Irmãos Severo é os dois S ele. Coloca lá. Pra... Assina anual, gente. Porque daí vocês anual. vão poder usar avontes. Meu, vocês tá? vão ver, uma das maiores vantagens que tem no Prime, que é justamente por exemplo, tu foi num restaurante com alguém tu comprou um prato, tu ganha mais outro então, É, tipo, tipo assim, é muito bom, Muitas sabe? vantagens, tu, muitas vantagens. Tu economiza tipo 50% certo, sabe? Inclusive vocês agora que perceberam como que se conquista uma mulher com qualidade é. eu Era acho aí? que usar o Prime estando é um... no restaurante com ela é uma baita, né? É uma bela casada. Uma é... bela casada Mas In... a pergunta que não quer calar é qual? A que é? pergunta que não quer calar Rafa, tu é um personagem ou tu não é um personagem, cara? Não, totalmente não. Óbvio que não. Não são um personagens. Não é um personagem. Não são né? um personagens. As, as coisas vivem juntas. Entendeu? Tudo igual. Assim, é, exatamente. É como se fosse o fragmentado. Já viu fragmentado? Vi o fragmentado? Eu nunca viu o fragmentado. Nunca é um viu fragmentado? Várias personalidades? Várias personalidades. Ah, é, então, eu sou fragmentado. Sou fragmentado é. da internet. Fragmentado. Quando tu tá com a câmera ligada, okay. tu tem uma personalidade. Quando não. tu tá. Não é assim. Não, não. Sempre a mesma. É. Sempre a mesma. Ah, pode crer. Sempre Exatamente. a mesma, mas nunca a mesma. É isso. Exatamente. Hum, então Bum. fiquem ligado que agora quando a gente desligar a câmera aqui, eu vou estar tá deixando o meu celular aqui do lado e vocês vão perceber se o Rafa é realmente assim. Sim, quando <laughs> Mas é isso, gurizada. Obrigada, tamo gente. junto. Eu gostaria Obrigada, de agradecer, Rafa. gostaria de agradecer pela primeira participação agradece. no podcast. Por isso que eu fiz o meu desenho tão especial. A gente <laughs> tá amou. aqui, ó. É, gostaria de agradecer por me receberem também. Aí, e aí sim. espero que vocês tenham Uh, pega um pouco da minha sabedoria, principalmente meu público, né? Ah. É, minha sabedoria é muito, né? De 29 anos de idade. Então, então é isso que gostaria de agradecer a vocês. E é isso. É uma Aê. estrada já, né? Tu quer divulgar alguma coisa aí, teu canal no YouTube, teu Instagram, TikTok. É, me siga lá no YouTube, principalmente, Reis Raf. Ó. Oh. Né? Instagram, Reisraf, TikTok, Reisraf. Ó, oh, aparece é. nós, onde tudo é severamente podcast. É. Exatamente. <laughs> Não é difícil, pra nós também. Querem seguir o nosso perfil aqui do podcast em todas as redes sociais, até Spotify tudo, severamente podcast. Isso. É isso aí, esse episódio vai estar tá lá no Spotify amanhã. É isso, gurizada, tamo junto. Muito obrigado, Rafa. Tu é foda. Deus Rafa, tava aqui hoje com a gente. E a é nós, gurizada. E bora até quarta feira, no elevador. Bora lá. Beijo, Beijo a vocês. Beijo. Uh.